Então, cada usuário ele foi então ele foi submetido a seguintes frequências: 5,6, 6,4, 6,9 e 8 Hz, uma de cada vez, ok? Essas estímulos duraram uma média de 2 minutos, né? E, consequentemente, isso nos resultou num total de 72 mil amostras por canal. Nós trabalhamos então a sobreposição de janelas, para a gente poder então ter como base, né? Primeiro a gente testou com 2, 3 e 4 segundos, que corresponderam a 1.200 amostras, 1.600 e 2.400, e tendo então, né, esse delay de 1 segundo. O tempo limite máximo é os 4 primeiros segundos para a gente poder então construir um quantitativo de 4. 4 segundos com 2.400 amostras. O processo de filtragem, ele aconteceu da seguinte forma, né? Primeiro a gente então pegou esses dados, fez uma filtragem, né, dos componentes. A gente então primeiro fez entrou o sinal bruto, fez aquela primeira lapidação, tirando os componentes contínuos. Depois a gente fez uma filtragem espacial, né? E depois, opa, também depois uma filtragem temporal, para nós então trabalharmos apenas com os dados já pré-processados. Vale ressaltar que, devido à eficácia de um trabalho de Miller em 2015, que comprovou a eficácia dos três canais, a gente só está levando em consideração o canal O1, O2 e OZ, que é os que estão realmente na região hospital. E aí a gente não levou em consideração os outros canais, apesar que a base ela é completa e contém todos esses outros. Então, o que que acontece? Usando então o procedimento de extração dessas características de Boécio, a gente então precisa passar alguns parâmetros. E aí, quais são esses parâmetros? O intervalo de frequência, que aí a gente vai estar relacionando de acordo com o número de amostras, os canais escolhidos, que são o caso O1, O2 e o OZ, os outros hospitais, e o percentual de sobreposição de janela, porque está relacionado então à velocidade da indicação de uma mudança de estilo. Por isso que a gente trabalha com 1 segundo de sobreposição, porque aí uma mudança também não há tanto delay de espera. E aí depois então a gente tem a classificação, né, que é a saída da transformação de Goetzel. Ela é examinada para identificar o estímulo da frequência que o usuário foi submetido. Então, se ele foi submetido a uma frequência de 6 Hz lá no estímulo, então a gente espera conseguir captar, né, Goetzel, trazer essa informação para a gente. E aí, então, a gente consegue aplicar o Goetzel a cada janela do sinal do banco de dados, e aí, nesses três canais, nas quatro frequências de estímulos, aí a gente vai ter o máximo, que vai ser, então, a referência pela qual aquele usuário estava, então, sendo estimulado. Opa, isso. E aí, então, a gente chega no aplicativo do jogo. O propósito do jogo é bem simples, certo? É um jogo de labirinto. Esse layout ele teve como referência o trabalho de Wolaziak, em 2011, que ele fez uma proposta, né, de um robô percorrendo um labirinto, um robô físico, né? E aí, essa foi a proposta. Então, a gente está usando os quadros pretos, quadros verdes sobrepostos a quadros pretos, por isso que esse termo ficou, né, preto, porque o quadro verde ele pisca e apaga, ele aparece e some, aparece e some. E isso porque os quadros verdes? Justamente por causa do trabalho de Tello, de 2015, que ele comprovou que a cor mais confortável para se usar nesse processo de estímulo é a cor verde. Enfim, a gente aplicou então essa cor na sobreposição dos quadros. O quadro preto ele é fixo, o quadro verde por cima ele fica piscando na frequência escolhida. Para a gente poder então validar essas frequências da tela do telefone para ver se realmente foi eficaz e se ela realmente está sendo estimulada na frequência correta, a gente usou então um sistema de LTR, né, que é um resistor dependente de luz, e a partir dali então a gente fez medições para identificar o pico do espectro de potência dessas frequências. E aí, então, a gente esperava que a taxa de erro, né, não ultrapassasse 5%, e a gente teve um resultado muito satisfatório, igual a gente vai mostrar lá depois nas tabelas. Ok?
E depois, então, vale ressaltar, né, só um detalhe, as frequências que a gente usou para o jogo, elas são diferentes das frequências que foram usadas na base de dados offline. A gente está usando a base de dados offline para testar a viabilidade de coerção, mas para a efetivação do jogo, enfim, para rodar o sistema online, a gente vai trabalhar com outras frequências, que seriam 6.4, 8.9, 12.5 e 14.9. E aí, o que isso proporciona? As frequências mais espaçadas, elas vão reduzir a interferência de uma frequência adjacente. E aí, então, mesmo que eu tenha uma margem de erro um pouco maior, isso não vai influenciar. E aí, eu vou ter a questão eu vou poder evitar a confusão também, por causa que eu estou, né, fora dessa faixa de 10 Hz. Para evitar o aliasing, né, a sobreposição de harmônicos, de estímulo, então também eu tenho esse espaçamento que me dá mais conforto para poder processar. Pensando que a gente está em processo de otimização desse sistema, então a gente não vai rodar isso no computador, a gente vai rodar isso dentro do Raspberry para reduzir todo o processo, para deixar ele otimizado e, consequentemente, reduzir o custo computacional. Ok? E aí, então, essa é a proposta, né, usar um óculos de realidade virtual, onde o telefone seja acoplado, né, para poder fazer os estímulos visuais, e no próprio óculos seja então incrementado os eletrodos para poder fazer a aquisição desses sinais. Então a gente chega nos resultados e discussões. Então a gente vai falar do análise do tamanho da janela, análise de relevância do canal e depois a validação das frequências do jogo. Só para a gente relembrar, foram 9 voluntários que participaram dessa base de dados adquirida em Miller, 2012. As frequências dessa base de dados são 5.6, 6.4, 6.9 e 8. A frequência de amostragem é 600 amostras, né, um período de estímulo de 2 minutos, totalizando 72 mil amostras. Okay? Então, opa, deixa eu passar aqui. A gente tem, então, essa aplicação de Goertzian para identificar a frequência correspondente com a maior potência espectral para todos os valores de todas as frequências. E aí, então, jogando, né, expondo cada Goertzian, os dados de cada voluntário, a gente percebeu que, em todos os casos, trabalhar com 2.400 amostras resultou em uma maior taxa de acerto. Então, dentre os 9, usar essa quantidade de janelas mostrou-se mais eficaz. Então, isso levando em consideração os canais O1, O2 e OD. Não é a média, é o valor máximo dos canais, tá certo? Então, a gente tem aqui o tamanho de janela de 2.400 amostras se mostrando mais eficaz, trazendo então a maior taxa de acerto. Partindo então dessa tamanho de janela, a gente aplicou então, usando 2.400 amostras, para cada um dos canais: canal O1, canal O2 e o canal AZ, para cada um dos 9 voluntários. Okay? E aí então a gente teve esses dados, em sua grande maioria, o OZ trouxe melhor resultado, um caso de empate. Mas o OZ ele se mostrou como o canal com maior relevância dentro dos 3 canais. Em segundo instância, vem o canal, né, o canal O2, com 83% de taxa de acerto, e o canal O1 depois de 77%. Então, aqui a gente só tem uma demonstração da relação de melhor efetividade dos canais em relação às amostras, né, as frequências de estímulo para cada um dos 9, né, voluntários. Beleza? Isso, então, ele é consistente, vem mostrando relevância para o que Miller, né, trouxe lá sobre o canal AZ em 2015. Quanto à frequência do jogo, né, as de estímulo, a gente então tem os valores médios das coletas usando o LDR. Então, para o quadro que estava piscando em 6.4, essas foram as medições, tendo uma média então de 6.43
O de 8,9, 8,86, 12,5, 12,47, 14,9, 14,88. E isso deu um desvio, né, um desvio padrão de 0,2, o que mostra que muito, opa, perdão, isso se tornou muito eficaz. E esse desvio padrão está dentro daquela margem que a gente pode considerar devido ao maior espaçamento das minhas frequências, então as frequências foram validadas de forma correta. E aí, então, o que que a gente conclui? A gente mostra que a gente obteve, então, uma taxa de acerto acima de 85%, considerando os máximos espectrais, né, do canal EZ, relacionando com as frequências de estímulo que a gente foi usado. A gente comprovou que usar 2.400 janelas, ou que são representadas a 4 segundos, usando a sobreposição de 1 segundo, é mais indicado, ele mostra maior assertividade. O jogo, ele consegue fazer o processo de estímulo visual, né, para poder estimular o usuário num sistema muito mais simples, não ter que usar uma tela de computador. O sistema, ele consegue rodar, porque ele está sendo otimizado, ele consegue rodar, né, a gente fez sua viabilidade para isso dentro de uma Raspberry, onde foi onde é a proposta, né? Então, tornar esse sistema muito mais otimizado. E aí, o Goetz, ele se mostrou muito eficaz na identificação das frequências de estímulo com base na base de dados que a gente testou. E aí, então, a gente cria algumas possibilidades ainda, né? A gente pode ter taxas de acerto maiores ou menores quando consideradas individualmente. Então, a gente pode ainda promover um sistema de decisão ou de seleção do canal de forma adaptativa, isso é uma possibilidade de ser feita. E uma outra abordagem ainda é avaliar, né, a identificação dessa regra, é avaliar qual é a frequência de estímulo que mais se identifica para cada um dos canais isoladamente. Então, isso são possibilidades que a gente pode também trabalhar e vir construir ao longo do caminho. Dentro desse processo, a gente pode ter o processo de registro de software, né, o processo de construção do algoritmo de Goetz, que vai pegar, vai fazer a aquisição, que vai então pré-processar os dados, que vai fazer então a comunicação com a Raspberry, o pré-processamento, o processamento e depois até o envio do plano via, né, sistema distribuído para o smartphone. Então, tudo isso são softwares que é possível de registro e também, né, a questão da patente. Registrar, fazer depósito de patente conforme o projeto, né, que a gente tem aqui do Opus. A gente pode estar então abarcando, né, a gente tem a proposta do Opus, a própria aquisição dos dados também se torna um potencial, porque a gente tem aqui agora, né, uma nova proposta de captura, esse equipamento que ele vai fazer a captura e ele vai ser então disponibilizado na região hospital. Então, a gente não precisa de gel, a gente não precisa daquele gorro, né? A gente não precisa de evitar ou usar o gorro com todos esses canais. A gente acaba otimizando muito e o próprio sistema, né, de captura, ele pode ser acoplado nas correias do óculos. Então, tudo isso vem para contribuir com a otimização do processo. E sem contar com a Raspberry também, né? Ela está no cantinho ali ligada. Ela pode então tornar muito compacto tudo isso. Então, a gente, para finalizar, a gente agradece, né, o apoio da FAPS com o projeto, né, de aplicações de sinais biológicos e desenvolvimento de interfaces homem-máquina. E também agradecemos ao IFES e a todos os colaboradores que têm participado e nos apoiado nesse projeto. E aqui as nossas referências. Basicamente isso, galera. Alguém tem alguma pergunta? Não estou conseguindo ver o chat aqui. Alô? Será que está aí?
Renato, eu acho que quem está gerenciando é a Júlia, né? A gente não consegue ter acesso a perguntas no chat. Ah, entendi. Eu achei até que eu tinha caído. É, tem Não, realmente uma não. mensagem no chat. Então, a gente não tem acesso às perguntas do chat. Deixa eu ver se tem, ou temos, dos ouvintes. Não. Bom, Júlia. Oi, Shirley, me ouve? Oi, eu te Opa, escuto sim, Kinga. sim, parabéns aí, Renato, pela apresentação. Eu, na verdade, Obrigado. queria tratar de duas perguntas rápidas, assim. Uma vez que vocês têm uma grande quantidade de dados, né, já que a taxa de aquisição aí é muito elevada, como é que vocês trabalham com isso? A gente poderia considerar, por exemplo, técnicas de análise multivariada para otimizar esses resultados, enfim, essa é uma primeira colocação. E a segunda quer dizer, uma vez que a gente está inserido no programa em tecnologias sustentáveis, como é que esse projeto se insere, né, no contexto de tecnologias sustentáveis? Obrigado. Respondendo de trás para frente, professor, como que a gente insere essa questão da própria inclusão, né? Se a gente for pegar aquela questão da sustentabilidade, daquele programa de sustentabilidade, essa parte, então, da inclusão, porque a gente, otimizando esse processo, tornando esse custo, então, mais acessível, a gente está trabalhando no processo de inclusão. Mas também, em função da pandemia, a gente mudou um pouco o escopo do projeto, que a ideia era realmente trabalhar a parte da saúde, promover o uso, né, de uma cadeira de rodas. Então, não era o jogo, era a cadeira de rodas. Então, você ter essa questão da saúde, né, você possibilitar pessoas com deficiências motoras poder ter autonomia. Então, dentro da sustentabilidade, seriam esses dois pontos. O entretenimento em uma parte, né, em um fragmento do projeto, mas com todo o subsídio para poder aplicar isso dentro de uma estrutura da saúde e possibilitar a reabilitação de pessoas, e entre outros fatores que a tecnologia, né, entendendo a comunicação cérebro com cérebro máquina, a gente poderia então poder colocar isso de fato para rodar. Quanto à análise de dados, a gente sempre então trabalha, né, o processamento a partir da aquisição dos dados, né, ela sempre vai o quê? A gente fragmenta esses dados, a gente monta essas matrizes e processa ela. Então a gente faz vários processamentos em loop, a gente fica em loop, sempre então repetindo esse processamento. E devido ao comércio, ele ter essa otimização e conseguir ter eficácia muito comprovada para bases de dados, né? E com a gente trabalhando com 2.400 amostras, isso facilita a nossa possibilidade de implementar isso em tempo real, só realmente pegando esses dados, fazendo a filtragem deles e processando, dando retorno e já como se não é abandonando, porque a gente ainda vai fazendo o armazenamento dessa informação para ficar registrado para uma pesquisa offline depois, mas a princípio a gente só realmente processa em tempo de execução mesmo, e a gente não chegou a estruturar nenhum processo desse para poder trabalhar um quantitativo maior de dados e uma análise um pouco mais acurada. Não sei se eu acabei respondendo a pergunta. Ok, Renato. Sim, obrigado. Não, João, você tem uma separação aqui, Podemos que eu estou muito dar trabalho. Sim. sequência? Eu Shirley, fica à acredito. vontade. Não, eu acredito. Eu ia sugerir isso, o Kingson, a gente dá sequência. Sim, vamos lá então. Vamos. Agora é o meu trabalho, né? Sim, o É,
Renato, assim vai parar o compartilhamento dele e daí você... Aí eu consigo compartilhar. Sim. Renato, você ainda está compartilhando. Botar sim. Botar sim? Desculpa. Estou tentando parar de compartilhar aqui, mas não está aparecendo o botão para mim. É em cima. É uma mensagem verde. Achou. Porque o meu ficou embaixo ali. Eu falei, o que está acontecendo? Isso. Saiu agora, né? Isso. Sim, sim. Agora é o meu, né? O meu já está... Isso. Vamos lá. À vontade. Então, gente, deixa eu colocar na tela inicial aqui. Primeiro, parabenizar meu xará, Renato. A gente entrou junto no programa, fez algumas matérias juntos, né? Temos o mesmo orientador. Ele ficou fera nessa parte de sinais, né? Processamento digital de sinais. Bom, pessoal, eu sou o Renato Von Randon, eu trabalho na CESAM e meu orientador é o Dr. Reginaldo Barbosa, co-orientador do Dr. Rodrigo, no programa de tecnologias sustentáveis do IFES, na linha de pesquisa, né, na linha 1 de otimização e processo. O título, então, previsão de métodos para aplicação de métodos para previsão de reclamações de falta d'água e vazamentos, a partir de variáveis operacionais em um sistema de abastecimento de água. A gente tem aqui uma tela, né, um layout básico de um sistema de abastecimento, captação, uma elevatória que manda água para uma estação de tratamento de água, em seguida um reservatório que distribui para a rede de distribuição. Aqui a gente vê em forma de perfil também. Em geral, a estação, os reservatórios ficam nas partes mais altas e abastecimento por gravidade. A gente, então, tem aqui uma imagem aqui de um reservatório, uma válvula, na realidade, uma válvula e um macromedidor, né? E estações elevatórias. Nossa ideia, então, é trabalhar com planejamento e operação de distribuição de água, utilizando ferramentas computacionais a partir do histórico de variáveis, principalmente vazão, pressão e nível de reservatório. Bem, a água é essencial à vida. Então, a identificação de falhas operacionais na distribuição ajuda a diminuir reclamações e agilizar reparos, também diminuir consumo de energia elétrica, diminuir consumo de matéria-prima. Por exemplo, se eu reduzo perdas, eu reduzo também o consumo de cloro, de sulfato, de energia elétrica. Se eu reduzo vazamentos, eu diminuo perdas e gastos com reparo em pavimentação, reparo de tubulações, e a gente também deixa a população mais satisfeita com o atendimento, além de preservar a água, um recurso essencial à vida. Junto a isso, a gente tem as agências reguladoras que cobram as empresas de saneamento. Um novo marco legal que começou agora em 2020, que exige que as empresas gerenciem o sistema, os recursos hídricos de forma mais eficiente, com metodologias mais inteligentes. E a ideia também de a gente utilizar abordagens mais especializadas. Dentro dos objetivos de desenvolvimento sustentável, nosso trabalho está dentro aí do 6, principalmente, água e saneamento, inovação em infraestruturas também, cidades e comunidades sustentáveis e produção e consumo sustentável, 12. Aqui a gente vê novamente, né, um layout de distribuição e a gente... O que é interessante a gente manter? Quando o consumo diminui, eu também tenho que diminuir a minha distribuição. Então, eu posso montar planos de inverno e verão, planos para final de semana, planos para dia e noite. E isso a gente consegue melhorando, utilizando inversores de frequência em
elevatórias, estações elevatórias de água, monitorando pontos críticos, né? Um ponto crítico, por exemplo, são os pontos mais altos do sistema, os pontos mais distantes, controlando, reduzindo a vazão mínima noturna, que a gente sabe que quando a vazão mínima noturna está alta, é um indicador de vazamento. Mas como identificar isso de forma inteligente, de forma rápida? Eu vou explicar logo a seguir. E comparando o volume distribuído com o volume utilizado. O que é o volume distribuído? É o que sai da estação. E o volume utilizado é o que é medido lá no hidrômetro do consumidor. Uma cidade inteligente que utiliza bem os seus sistemas de água, o que tem como característica? Aproveitamento de águas cinzas, né, que saem aqui de chuveiros e lavatórios, que o tratamento é muito mais barato. Aproveitamento de água de chuva, né, de drenagem, tratamentos mais em conta também. Aproveitamento de água subterrânea. Sendo que o tratamento ele pode ser também ou disponibilizado, né, no receptor hídrico, ou parte desse efluente final ele pode ser aproveitado nas indústrias, como vai acontecer agora na ArcelorMittal, em Vitória, em que foi feito um convênio com a Cesan para que a empresa possa utilizar o efluente numa estação de tratamento de esgoto, em média de 150 litros por segundo. Outra forma também de controle mais inteligente é utilizando válvulas redutoras de pressão em partes mais baixas do sistema. E já temos novidades, né, utilizando turbinas geradoras de energia, como que a válvula redutora de pressão ela causa uma perda de carga proposital no sistema para diminuir a pressão. Então, se eu utilizo um sistema de gerador de energia para reduzir a pressão, eu consigo também gerar energia. Lembrando aí que a norma 12.218 de 2017, ela limita pressões entre 40 e 10 MCA na distribuição de água. Então, temos lugares que temos, quando eu tiver mais de 40 de pressão, eu posso utilizar uma válvula redutora de pressão. Isso diminui vazamentos, isso diminui perdas, isso melhora a qualidade da distribuição. E utilizando telemetria, né, nos sistemas, a partir de pontos de consumo, pontos de pressão, pontos de vazão, funcionamento de elevatórios, a gente consegue, através da captação dos dados por telemetria, seja via rádio, seja GPRS, com esses dados na mão, né, seja no smartphone ou no computador, numa central de dados, com os softwares adequados, né, sistemas de informação geográfica, o controle operacional de forma muito mais eficiente. Conforme eu falei, né, já temos aqui, ó, sistema de painel solar para transmissão também de dados de pressão, pontos estratégicos na rede, sistemas de medidores de vazão para medição instantânea também, isso tudo, e controle de nível de reservatório, como eu falei no início. Agora eu vou falar um pouquinho do meu trabalho, do nosso trabalho, né? Como é que foi a metodologia? Foi definido um setor de estudo, Viana sede, pegamos dados de 2019, e aí sistemas de informação da companhia, conseguimos os números de reclamações de falta d'água, divididos por dia, e a quantidade de vazamentos também no mesmo ano. Organizamos os dados de vazão, nível de reservatório, pressão, e trabalhamos de forma estatística, né? A média diária, o desvio padrão diário e o intervalo interquartil diário desses dados, que foram também tratados, né? Caso tivesse alguma falha de coleta de dados, esses dados foram tratados. Reduzimos as dimensões, né, para dois componentes principais, usando a técnica de PCA. Identificamos dias críticos e trabalhamos aqui com amostratórias e testes CAFOLD, né, por validação cruzada, e testamos dois métodos, né, o KNN, vizinhos mais próximos, e o SVM, que são técnicas de inteligência artificial, que eu vou apresentar logo a seguir.
E, por último, a avaliação da acurácia por meio de matriz confusão e curva ROC, né? Que é a área abaixo da curva ROC. Aqui um layout, né? O layout do sistema de Viana, que a gente tem os dados de vazão, nível de reservatório, e dados de pressão em uma elevatória, né, localizada no bairro Bom Pastor, que mostra como é que a gente visualiza isso no portal, né, os gráficos. A gente consegue extrair esses dados para vetores, né? Cada coluna dessa equivale a um valor desse instantâneo. Então, a gente buscou esses valores, trabalhamos e fizemos a média diária de cada um desses valores. Só um pouquinho melhor, né? Viana tem mais ou menos 6.500 habitantes. Isso Viana sede, tá? Não é Viana toda, não. Viana sede, que é o município aqui, pertinho aqui da Grande Vitória. Faz parte, né, da região metropolitana. 2.300 ligações de água e uma vazão média de 43 litros por segundo no sistema de Viana. A organização dos dados, então, utilizamos a média diária, o desvio padrão e o intervalo interpartil. O que é o IQR, né? O intervalo interpartil? Ele trabalha com essa faixa intermediária aqui dos dados, que envolve aqui o Q2, né? O quartil 2 e o quartil 3. Essa faixa aqui que representa o principal dos valores. E fica fácil também, através do intervalo interquartil, identificar os outliers, né? Quando a gente tem algum desvio operacional. O KNN. KNN é um algoritmo, né, de aprendizado de máquina, que ele classifica o elemento a partir dos seus vizinhos mais próximos. Aqui um exemplo. Esse elemento X, a pergunta é: faltou água ou não faltou água no dia? Então, eu posso pegar os dados, por exemplo, os amarelos, faltou água, e os roxos, não faltou. A partir de um elemento extra, o X, eu classifico pelos vizinhos mais próximos. Então, se ele ficar... Se eu considerar 3 vizinhos, ele vai classificar como roxo. Se eu considerar 6 vizinhos, classifica como amarelo. Então, essa é uma pergunta. Dividindo aqui em scores principais e os dados para classificação. De maneira semelhante, temos o SVM, que é o Support Vector Machine. Também é um elemento aqui de aprendizado de máquina, que toma como entrada o conjunto de dados e prediz para cada entrada qual de duas possíveis classes ele faz parte. Ele já divide os elementos, né, através de uma reta ou uma curva, seja ela qual for, e ela tende a separar os clusters, né? Temos dois clusters diferentes e ele classifica o elemento de acordo com a distância em relação aos clusters. Então, usamos essas duas ferramentas. Para caracterização, conforme eu já tinha dito, usamos a matriz confusão, que é uma matriz composta aqui por verdadeiros, positivos, falsos negativos, falso positivo e verdadeiro negativo. A partir dessa matriz, a gente consegue a curva ROC. A curva ROC, ela, quanto maior essa área aqui abaixo da curva, melhor, mais sensível a minha classificação. Então, essa área aqui, o valor máximo dela é 1. Então, eu tendo a maximizar os verdadeiros positivos e minimizar os falsos positivos. Quais foram os dados que nós utilizamos, então? Vazão de distribuição em litros por segundo, o nível do reservatório do setor em porcentagem e a pressão em uma elevatória no setor de distribuição. Eu não considerei esse setor, essa parte 2 aqui, porque essa parte 2 é exclusiva para o presídio. Então, dos 43 litros por segundo de Viana, em torno de 16 litros por segundo é específico para o presídio municipal. A nossa sequência, então, foi coleta de dados, organização dos dias e reclamações, avaliação de quantidade crítica, organização dos dados e as simulações, utilizando dados do dia e dados do dia anterior. Para quê? Para a gente tentar prever se o elemento considera vazamentos elevados ou se considera falta d'água elevada.
Também coletamos os dados de 2019 para traçar as metas, né? Corrigimos com média recente, fizemos aqui as estatísticas, e desses dados nós trabalhamos com duas componentes principais, que seriam score 1 e score 2, para facilitar também a nossa análise de acordo com essa sequência. Próximo. Acho que eu pulei um, é isso mesmo. Dos resultados, nós tivemos, para reclamações de falta d'água, eu considerei, né, na realidade, com as nossas simulações, achamos aqui 9 reclamações como um valor elevado. Acima de 9 reclamações e dias sem reclamações. Então, zero, a partir das simulações de média, desvio padrão e IQR, o melhor valor que nós encontramos aqui foi de 87% de acurácia, com a área abaixo da curva ROC de 0,88. Um valor muito bom para reclamações de falta d'água. Então, dias... Por que isso é importante? Porque eu vou querer trabalhar com as variáveis relativas a dias sem reclamações. E caso as minhas variáveis fiquem dentro, aqui próximo do cluster do dias com reclamações, aquilo já gera um alerta para o operador. Aqui mostra que o Classification Learning do MATLAB, que ele considera 5 validações cruzadas a partir das amostras, no caso aqui de reclamações de falta d'água. De forma semelhante, fizemos com o SVM. O SVM eu fiz simulações com 3 ou mais vazamentos, 4 ou mais vazamentos, ou 5 ou mais vazamentos. A gente vê isso aqui a partir do histograma. Então, o melhor resultado encontrado nessas simulações então, foi com 5 ou mais vazamentos, cujo atributo preditor também era a média diária dos dados operacionais. Então, a curva ROC aqui de 0,76 para vazamentos. Conclusões, o resultado que apresentou melhor sensibilidade, então, foi acima de 9 reclamações, com a classificação de média diária, e intervalo interquartil também, ficou semelhante, dos dados relativos ao dia anterior. A técnica de PCA auxiliou a análise dos resultados, a gente já viu, os resultados também, acima de 5 vazamentos, foram possíveis de serem identificados pelo SVM, com 80% de acerto. Mudanças operacionais podem não acusar reclamações imediatas, e isso depende do cliente, né? Reclamar, ligar para o 115 da Cesan ou abrir um SS pelo aplicativo. Os planos operacionais podem ser melhor definidos utilizando técnicas computacionais, e cada sistema deve ser analisado e treinado de forma específica para devida classificação. Agradeço aí a minha família, né, para a gente poder desenvolver o nosso trabalho, né, precisamos de abrir um pouquinho mão de algumas coisas, mas aos orientadores também agradeço muito, Reginaldo, Rodrigo, o IFES, o Programa, né, de Tecnologias Sustentáveis, ao pessoal da organização, da Jornada de Integração, e a Cesan por ter oferecido os dados, né, me liberado também para pesquisa. Aqui algumas referências. Aí meu contato, se alguém quiser entrar em contato, tiver alguma dúvida, quiser mandar algum e-mail. Agradeço mais uma vez pela oportunidade. Se alguém tiver alguma pergunta, alguma consideração. Não, Renato, mais uma vez eu vou pedir a Júlia, não sei se a Júlia está assistindo, porque a gente não tem acesso
as perguntas dos que estão ouvintes. É nessa sala aqui, a gente só tem acesso às pessoas que estão na sala, né? E vão... Ah, Júlia, então, eu não sei se você consegue ver, se tem alguma pergunta no chat. Bom, Renato, a Júlia respondeu aqui, falou que tem 100 perguntas, ou seja, ninguém fez a pergunta. Shirley, na verdade, eu tenho uma pergunta, sim, se me permite. Ah, não, é que eu coloquei, é que eu coloquei aqui no chat, mas, enfim, acabou indo para pessoas erradas. Vamos lá. Renato, parabéns também pela tua apresentação aí, muito, muito interessante o tema, né? E, quer dizer, algo que nos atinge diariamente, né? E eu queria saber o seguinte, rapaz, qual é a possibilidade de implementação, né, e de utilização efetivamente desse sistema? Ele já está rodando ou, quer dizer, vocês estão só trabalhando com simulações? Qual a perspectiva, então, de implementação desse sistema em loco, né, para que isso possa auxiliar nas decisões de vocês? Oi? Ei, Shirley, será que me ouviram? Ei, então, eu entendi isso. Eles saíram da sala. O Renato, tanto o Renato bota assim. Ah, é? Poxa. É, eu não tenho então visto tá. Eles. Só tem. Nós estamos. Eu, você, a Isis, a Rosana e a Júlia. Os dois Renatos saíram. Já não saíram. Sei se cair. De repente, eles. Pode ser a internet, a conexão deles, né? Mas você tem ideia, Shirley? Eu não sei se você está familiarizada com esse sistema. Não, eu não tenho conhecimento desse trabalho, né? Essa pandemia... Quer dizer, embora seja da linha 1 aí, mas não quer dizer que exista correlação com aquilo que você desenvolve, né? Enfim. Mas sim, eu queria saber realmente quer dizer, qual é a expectativa, né, de implementação do sistema. Eu não sei, só ele para responder. Tem correlação com o que eu faço, as técnicas, né, aplicadas, claro, né? Claro, você trabalha com inteligência artificial, né? Eu acho que tem essa interseção, né? Mas são aplicações bem distintas, né? Bom, acho que eu posso começar, então, né? Não, tá ok, à vontade, Shirley. Desculpe aí. Não, quer dizer, sem problema, deixa eu... Desculpa a interrupção aí, fica à vontade. Bom, então... Vou colocar aqui no modo apresentação... acredito que vocês estejam vendo, né, a apresentação, Shirley, né, Cris? Estamos vendo, mas sim, com a parte de edição do PowerPoint. Não, eu já coloquei a apresentação. Para mim aparece a apresentação. Então, não sei agora o que está... É porque você tem que apresentar a sua tela. Você apresentou a janela. Ah, desculpa. Então, espera aí. Não, eu estou mandando compartilhar a janela. Então, tem que compartilhar a tela. Eita, então, peraí. O
Júlio, eu estou seguindo o mesmo procedimento que eu fiz naquela hora que a gente fez o ensaio. Estou clicando aqui na tela e estou mandando compartilhar. Ah, entendi. Deixa eu dar uma olhadinha. E aí eu não sei o que deixa eu seguir, coloco no... Gile, tem problema isso. Não. A gente dá para... Porque para mim aparece, já como tivesse no modo de apresentação. Aparece a tela do PowerPoint, mas deixa assim, não tem problema não, dá para apresentar. É, eu não sei o que eu tenho feito fazendo diferente do que eu fiz. Do que eu fiz antes, espera aí. Vamos ver se agora vai dar. Funcionou? Melhorou? Agora foi. Agora foi, Shirley, agora então, sim. Tá. Beleza, então, que bom. Bom, gente, então, boa tarde. Eu sou a professora Shirley, né, do IFES, né, professora da Coordenadoria de Eletrotécnica e faço parte também do quadro de professores do PPGTEX, né, que é o Programa de Pós-Graduação em Tecnologia Sustentável. Bem, o trabalho que eu vou apresentar é um trabalho de um egresso, né, que é o Paulo César. Então, esse trabalho ele já foi finalizado, né, o aluno ele já completou aí as etapas do trabalho. E aí, então, vou trazer aqui um resumo, né, do que foi o trabalho dele. E esse trabalho, ele foi um trabalho realizado em uma parceria com IFES e a Vale, né, via Fundação Facto, e desde já eu deixo meu agradecimento, né, pela parceria, pela confiança da Vale, que ela bancou, né, esse projeto. Na verdade, foi uma demanda deles, né, foi uma demanda que partiu deles. E foi muito proveitoso, né? É bom assim, quando a gente tem alunos que conseguem interagir com uma empresa, né? Fazer um trabalho voltado já para uma empresa. É muito bom quando isso acontece. E o título do trabalho é Detecção de Anomalias em Trilhos Usando Visão Computacional, né? Então, como eu disse, foi uma demanda da empresa. Então, qual foi a motivação, né? Por que que eles nos procuraram, né? De onde surgiu essa proposta? A Vale, ela é detentora aí de uma grande parte da malha ferroviária do Brasil, né? Então, ela utiliza aí muito a sua malha ferroviária para transporte, né, de insumos e de passageiros também. E com o tempo de uso, né, os trilhos eles começam a sofrer desgastes, né? Então, se a gente for pegar aqui essa primeira imagem, a imagem de parte, né, do trilho, a gente tem alguns elementos aqui, é o lastro, né, essa estrutura aqui que é composta de britas, né, depois tem o dormente, que são essas travessas aqui que ficam apoiadas no lastro, e depois vem os trilhos, né, são essas estruturas paralelas. E o que que acontece? Se a gente for dar um zoom aqui no trilho, ele é formado de três partes, né? A parte que fica apoiada aqui no lastro, que é o patim, a parte de baixo, depois vem a alma e vem o boleto. E o boleto é a parte do trilho que fica em contato direto com o rodeiro do trem. Então, a parte sofre muito desgaste, né? E como é que é atualmente feito o monitoramento, a inspeção, né, do trilho em si? A Vale ela tem um equipamento, um veículo rodoferroviário. Esse veículo, de tempos em tempos, ele percorre, né, todo a malha ferroviária, ele faz por trechos, né, porque não tem como fazer tudo de uma vez só, então ele faz por trechos, porque o trecho onde ele vai passar tem que se parar aquele trecho, né, para poder o veículo de inspeção passar. Ele percorre o trilho, ele vai fazendo aquisição de imagens, ele vai tirando fotos do trilho, ele viaja numa velocidade, acho que 60 km por hora, ele vai tirando essas imagens. Então, essas imagens, depois, elas serão avaliadas por inspetores. Tá? Não é feito de forma automática, né? Ou seja, o equipamento ele faz a aquisição das fotos e depois vem a segunda etapa. A segunda etapa são os inspetores. Eles vão analisar foto por foto e são gerados bancos de imagens assim, gigantes, né? De cada trecho.
eles analisam fotos por fotos e vão classificando essas fotos a depender do tipo de defeito. Então, existem classes de defeitos, que aqui a gente chama de tipo A, tipo B e tipo C, que eu vou mostrar mais adiante. Então, qual o problema disso, né? Fica muito, a classificação dos defeitos fica muito atrelada à subjetividade do inspetor. E não existe só um inspetor, né? Existem mais que um, porque é um trabalho bastante exaustivo, né? Então, existe mais que um. Bem, e aí, como é que... O que a Vale faz de posse dessas imagens classificadas? Ela toma decisão de manutenção. Então, por exemplo, um trilho que ele foi classificado como tipo A, é aquele trilho que ele é bom, ele a princípio ele não tem nenhum defeito, ou ele começa a apresentar pequenas ranhuras, que a princípio são, não tem problemas, né? O trilho está funcionando perfeito, né? São pequenas ranhuras que não trazem problemas. O trilho do tipo B é aquele trilho que ele já começa a apresentar um grau de defeito, né? Mas que ele pode ser esmerilhado, então existe a máquina, né, que faz esmerilha o trilho, principalmente essa parte aqui de cima que é o boleto, né? Então, o trilho tipo B, com defeito classificado como sendo do tipo B, ele pode passar por um processo de recuperação e voltar a ser um trilho do tipo A. Já um trilho do tipo C é um defeito que já não tem mais como você recuperar o trilho, a não ser substituí-lo, né? Então, por exemplo, aqui, ó, isso aqui já é um dano severo. O trem, ao passar por aqui, ele pode sofrer uma instabilidade, provocar descarrilamento, né? Esse aqui também, ó. O trem passa aqui por cima, se tiver algum desnivelamento ou alguma falha, né? Como se fossem buracos mesmo que são provocados aqui no boleto do trilho. Isso aqui são problemas que ele pode causar uma instabilidade no trem, né? Em toda a composição. Bom, então a proposta, né, da Vale é, será que existe como automatizar? Será que tem como criar-se uma ferramenta para que a análise dessas fotos, desse banco de imagens, né, que é adquirido, né, durante a inspeção pelo equipamento, o RV, né, que é o veículo rodoferroviário, será que tem como fazer essa inspeção de forma automatizada e dessa forma garantir agilidade, mais certeza, né, dos resultados, porque eliminaria aí a subjetividade, né? Então, daí surgiu os objetivos desse trabalho, né? Então, primeiro, era realizar um estudo qualitativo dos tipos de defeitos encontrados no boleto do trilho, porque a Vale passou para a gente um banco de imagens, né, de um trecho da ferrovia, mas essas imagens que eles passaram, a princípio, não haviam sido classificadas, ou seja, nenhum inspetor havia feito a classificação dela. Então, a gente teve que estudar primeiro, né, os tipos de defeitos e aí entender como é que era feita essa classificação. Então, o aluno, né, o Paulo César, junto com um aluno que trabalhou, um aluno de iniciação científica que trabalhou junto com ele, fizeram essa parte inicial de classificar todo o banco de imagens, né, que foi um trabalho bastante exaustivo. E depois do banco de imagens já classificado, partimos para tentar desenvolver uma ferramenta computacional que classificasse os trilhos em três categorias de defeito, a partir das imagens que foram capturadas pelo RV. RV é o veículo, né, rodoferroviário, né? Ele é rodoferroviário porque ele percorre tanto no trilho quanto em estrada normal. Bem, então aqui a foto desse RV, né, que é o veículo que faz a captura das imagens, então ele tem câmeras acopladas e ele percorre o trilho numa velocidade de 60 km por hora. E vai capturando essas imagens que são armazenadas e inspecionadas posteriormente. Bom, então olha só, a primeira parte do trabalho foi fazer classificar os trilhos, né? Então as imagens que nós recebemos foram essas daqui, né? E aí, de posse das imagens, foi selecionado cada
imagem dessa, ela sendo classificada como ou um defeito do tipo A, que é o trilho aqui, que ele está sem nenhum, está intacto, né? Ou apresenta pequenas ranhuras que a princípio não são um problema. Já o tipo B, que as ranhuras começam a ficar um pouco mais visíveis, né? Mas ainda não aparece buracos, né? Ou trincas severas. E o tipo C, que já começam a aparecer aqui, a perda de material do boleto. Né? Então, essa foi a primeira parte de classificar todas as imagens. Bom, feito isso, partiu-se para a execução da ferramenta a ser proposta, né? Bom, então, aqui está representado aqui nesses diagramas, um resumo, né, das etapas que levou à proposta final. Então, a primeira parte foi processamento de imagem. Então, primeiro veio a classificação, depois que foram classificadas, veio o processamento. O que que significa, o que que foi feito nesse processamento? Como vocês observam aqui a foto anterior, nas imagens que a gente recebia, vinha outros elementos, né, estavam presentes outros elementos, além da parte de interesse, que era o boleto. Então, a gente tinha que analisar somente o boleto. Mas aí vinha aqui patim, vinha cascalho, né? Aparecia dormentes, algumas imagens trazem grampos de fixação. Então, a primeira coisa foi processar essas imagens, ou seja, deixar somente a parte de interesse, a região de interesse. Então, todas as imagens foram transformadas para tons de cinza, né, para deixar tudo sob tons de cinza. Depois elas foram recortadas e depois aplicados alguns filtros, né? Então, primeiro veio o processamento de imagens. Bom, depois que as imagens foram todas tratadas, aí veio a parte de extração das características, né? Porque como é que funciona, né? O ser humano, ele olha, né? Ele vai lá, é a etapa que o inspetor lá na Vale faz. Ele vai lá e olha a imagem, ele vai lá no local, inspeciona visualmente o defeito e tira suas conclusões acerca do que ele vê. No nosso caso, a gente tem que ensinar a máquina, né? Ou seja, a gente tem que passar os olhos do inspetor para dentro da máquina. E como que a gente faz isso? Como é que a gente passa essa informação, né, para a máquina? Através de algumas características, né? Então, a gente vai extrair características de cor, características de textura. Então, a gente precisa extrair características daquela imagem e essas características extraídas, elas vão servir como entrada para um classificador. E no nosso caso aqui, a gente usou o classificador SVM. Tá? Durante a pesquisa, né, o trabalho, foram utilizados outros classificadores, mas se chegou à conclusão aqui, baseado no material que a gente tinha, né, e nos nossos objetivos, que o SVM que apresentou a melhor resposta. Né? O SVM é o Support Vector Machine, que foi o que o Renato, que acabou de apresentar, ele mostrou aí uma parte da apresentação dele, ele explicou sobre esse SVM, que é uma tecnologia, né, de aprendizado de máquina. Então, a gente usou a extração das características como entrada para o classificador SVM, então ele foi treinado e validado, e depois o resultado dele para avaliar, né, se ele classificou bem, né, ou seja, se ele conseguiu classificar todas as imagens em três tipos diferentes, tipo A, tipo B ou tipo C. Então, para avaliar o resultado, a gente aplicou métricas de avaliação para avaliar a funcionalidade, né? Como que o classificador funcionou, trabalhou aí com o que foi dado para ele. Bom, então aqui a parte de processamento das imagens, né? Então, ó, primeiro a imagem da forma que vinha, ela foi convertida em todos em tom de cinza, depois foi extraída a parte de interesse, ou seja, eliminou tudo que não era o boleto, deixou só o boleto, depois foram aplicados filtros de linearização das imagens, e depois extração de algumas características. Existem vários extratores, né? Você pode extrair várias características das imagens. Neste trabalho, o Paulo César, né, que foi o aluno que executou essa proposta, né, o aluno de mestrado, ele extraiu 21 características. Né? Aqui está escrita aqui todas, né, de forma abreviada, então foram 21 características diferentes que ele conseguiu extrair de todas as imagens.
E aí ele classificou, né, baseado no que ele viu na literatura e com algumas ferramentas, ele conseguiu classificar o grau de importância dos extratores das imagens. Ou seja, ele chegou à conclusão que nem todos esses extratores seriam importantes para o nosso objetivo, que era classificar em três tipos ali. Então, ele fez uma, como se fosse aqui um quadro, né? Onde mostra a importância. Então, ele viu que, ó, a soma das colunas era um extrator que ele se mostrou com um grau de relevância alto, né, para a proposta nossa. Bom, de posse desses extratores, né, ele começou a fazer a validação, né? Então, a gente aplicou essas entradas, né, ao SVM, e aí a parte de validação, ela tem que ser dividida em duas etapas, né? Uma parte é a parte de treino, e outra parte é o treino ou validação, e outra parte é a parte de teste, né? Bom, então a gente tinha 520 imagens. Então, ó, do banco de dados que foi passado, foram 520 imagens, sendo que dessas 520 imagens, 156 imagens foram classificadas como sendo do tipo A, 154 como do tipo B e 210 como do tipo C. E como é que ele ia dividir esse banco de imagens para poder fazer a parte de validação e a parte de teste, né? Ou a parte de treino, desculpa, a parte de treino e a parte de validação. Acabei trocando aqui. Então, primeiro você tem que ensinar ali o programa a ele interpretar. Então, a gente seleciona uma parte de imagens para fazer esse ensinamento, né? Ele vai ter que aprender. E depois, depois que ele já ele passou pelo processo de aprendizagem, a gente vai testar. Como é que é testar? A gente vai submeter ele a imagens que ele não conhece e ver se ele tem uma resposta adequada. Como a gente tinha nós tínhamos, né, poucas imagens classificadas, só 520, né, considerado pouco, um valor pequeno, né, para fazer essa parte de treinamento e teste, nós aplicamos a técnica de validação cruzada por K-folds. Nós usamos 10 folds. O que são 10 folds? A gente pegou as 520 imagens e dividiu em 10 blocos. Tá? Então, a gente pegou 520 e dividiu por 10. Então, a gente tinha aqui 10 blocos de imagens. E aí, a gente simulou, né, rodou o classificador 10 vezes, sendo que a primeira vez a gente usou um desses folds para fazer a validação e os outros 9 para fazer teste. Aí, na segunda etapa, a gente pegou, selecionou um outro fold para fazer o teste e os outros 9 restantes para validação. E aí foi feito durante 10 etapas, né? E em cada etapa dessa, o resultado, né, em cada dessas etapas, em cada das etapas que foram, desculpa que eu acabei passando aqui, em vez de passar aqui para trás e para frente. Então, cada uma dessas 10 etapas aqui foram medidas a acurácia e a precisão do classificador, tá? Então, ó, como ele tinha uma quantidade muito grande de extratores, foram 21 ao todo, os primeiros testes que ele fez foi usando as 21 características, né? Ou seja, o SVM, ele tinha 21 características das imagens para poder avaliar. E aí foi feita a validação cruzada. Em cada validação cruzada foi determinada a acurácia e a precisão. Só para determinar, assim, para vocês entenderem o que significa acurácia e precisão, a acurácia está relacionada ao alvo, né? Se você acertou ou não o alvo. E a precisão é se você foi preciso, né? Ou seja, em todas as situações o alvo foi atingido. Então, uma alta acurácia, uma alta precisão, está ilustrado aqui. Bom, aqui é o caso onde você tem uma acurácia boa, porque você mirou o alvo e atingiu o alvo, mas você não foi preciso, né? Porque os pontos aqui, eles estão bem espalhados.
Aqui é o caso onde a acurácia foi muito baixa, mas teve uma precisão. E aqui é onde não se alcança nem a acurácia e nem a precisão. Tá? Então, ele fez primeiro com 21 características, mediu aqui a acurácia e a precisão, ele fez a média, né, de cada um, então foram 10 folds, né? Então, em cada teste, ele mediu a acurácia e a precisão, depois fez a média. Bom, depois ele reduziu de 21 para 14 características, né? Ele viu lá qual era aquelas características dos extratores que tinham maior grau de importância, reduziu de 21 para 14, e ele viu que ele conseguiu ter uma pequena melhora aqui nos resultados de acurácia e precisão. Então, não vale, não pode olhar só para uma coisa, só para acurácia, só para precisão, né? Então, os dois resultados, eles são importantes. E aí, testando ainda, né, os dados que ele tinha, ele resolveu reduzir 9 características de entrada, dos 21 ele fez com 9. E aí ele já viu que a acurácia já começou a apresentar um resultado que já não era tão bom, né? Então, esse foi o trabalho do Paulo César, né? Então, ele apresentou um modelo, ao final das contas, ele apresentou um modelo que ele conseguiu, né? Dado o banco de imagens que ele tinha, ele conseguiu ter um bom resultado de acurácia e precisão, né? Acima de 90%, acima de 95%, tanto para a acurácia quanto para a precisão. Né? E o melhor resultado dele foi quando ele utilizou 14 descritores. Tá? Bem, desse trabalho, aqui a produção acadêmica resultante desse trabalho, né? Além da dissertação de mestrado, né, que ele defendeu, ele apresentou uma parcial do trabalho no 34º Congresso Brasileiro de Manutenção e Gestão de Ativos. Ao final do trabalho dele, nós conseguimos, junto com a Vale, fazer um certificado de registro de programa de computador. Então, a Vale, né, ela teve interesse no trabalho, no resultado dele, se interessou em caminhar conosco, né, e certificar o programa, né? Então, a gente tem o certificado de registro do programa. E a gente submeteu também esse trabalho para um periódico, e a gente está esperando a resposta, né? Já está na fase ainda que eles não deram a resposta do se vai aceitar ou não esse trabalho. E é isso, então, foi um resumo do trabalho, né, que foi feito aí pelo Egresso Paulo César, em parceria aí com a empresa Vale. Então, agradeço a presença de vocês e eu abro espaço agora para as perguntas. Oh, Shirley, só uma curiosidade, quando você falou que ele tratou as imagens iniciais, ele fez aquilo manualmente, uma a uma? Uma a uma. Para tirar ali o que não era de interesse, tirar a brita, as coisas ali? Ah, sim, mas aí, o Rosana, ele fez um código, né? Ele não foi fazendo isso, recortando imagem. Manualmente. Ah, não, ele fez um programinha. Ele fez um programa, exatamente. Tá. Ele contou os pixels da imagem, né? Uhum. E ele conseguiu ali fazer e tinha um grau de dificuldade, Rosana, porque, deixa eu voltar lá, tinha um dificultador, essa etapa foi muito assim, trabalhosa, porque o que acontece? As imagens, nem sempre o trilho vinha sempre na mesma posição dentro da imagem. Tinha hora que o trilho estava no centro, outra hora ele estava na borda esquerda, outra hora ele estava na borda direita. Então, foi assim, deu um trabalho para poder conseguir fazer essa etapa. Essa etapa gastou, foi até bom você perguntar, gastou uma parte boa do trabalho dele para conseguir você chegar... Senão ele pode até confundir aqui, né? Quem é trilho, quem é trilho. Sim, porque olha só, exatamente, olha aqui, isso aqui é um É tudo cinza. É tudo cinza, que é um buraco, né? Tudo defeito, é só buraco aí, é defeito. Imagine que ele identificasse isso aqui como sendo trilho. Isso aqui seria um trilho que já... Entendi. Isso. No final, você sabe se a Vale implementou alguma coisa? Rosana, eu não sei ainda. A demanda partiu deles, né? A gente conseguiu chegar no que eles queriam. Registramos o software, então eles têm posse disso, né? Então eles já têm acesso. É deles, né? Na verdade, eles patrocinaram, eles bancaram o trabalho.
Mas tudo demora um tempo ainda, né, para você colocar em prática. Então, agora é por conta deles, né? Vamos ver se eles vão colocar em prática. Eles têm um problema sério com isso lá, porque durante as nossas reuniões que nós fizemos lá com eles, a gente fez algumas reuniões com eles, né? Foi mostrado ali que defeitos, o mesmo defeito havia sido classificado de forma diferente, por pessoas diferentes, né? Então, tinha um problema sério, uma subjetividade muito grande, porque um identifica o trabalho, o trilho como sendo do tipo C, outro do tipo B, enfim, né? Cada operador ali que interpretava as imagens, eles... Não era sempre, né? Mas acontecia de ter divergência aí no mesmo defeito. E assim, Rosana, cada operador desse levava dias para poder analisar esse banco de imagens de um trecho pequeno, tá? Então, eles fazem um trecho. Ficar olhando visualmente, foto por foto. Exatamente. É fácil, foto... cansaço visual já é um erro aí. Exatamente, isso aí. O olho já erra aí, né? E é feito dessa forma ainda. É feito dessa forma. Tem jeito, né? É. Quer dizer, tem, né? Quando conseguirem implementar. Tá bom, sim. Parabéns, Shirley. Obrigada. Qual era o nome do menino? Era Paulo, né? Paulo César. Posso fazer uma pergunta também, professora? Pode, quem é? É Renato. Primeiro, gente, desculpa, eu não sei se eu consegui concluir a minha apresentação. Eu tive problema aqui com a internet, mas não sei se vocês pegaram o final dela. Mas, sim, a gente pegou. Ah, deu, né? Então tá joia. Bom, olha, muito legal o trabalho. Eu já tinha visto, acho que tem um aluno no mestrado fazendo algo parecido. Dando sequência também nesse trabalho. Nessa parte do trabalho da Vale? Porque esse projeto, ele se encerrou. Então, Humberto, ele ia continuar também com trilho, mas com outra proposta. Mas o Humberto, como o projeto com a Vale, ele cessou e ele não foi, ele não continuou, o Humberto mudou de tema. Entendi. Que ele tinha apresentado alguma coisa nesse seminário. Sim, ele mudou. A pergunta, na realidade, é uma... Porque eu usei o PCA para reduzir os scores lá, né? Você falou que vocês escolheram 14, né? Ele usou 21, 14, 21, 9. Isso aí. Então, o meu caso, eu tinha 21 variáveis também, né? Só que aí das 21 eu reduzi para duas... pelo PCA, né, que é a técnica de pegar as características principais, que não sei se vocês chegaram a pensar nisso também, mas pode ser uma possibilidade. Eu lembro que o Paulo César, ele gastou um tempinho investigando o que que era, porque 21 a gente entendia que era demais, né? O que que era relevante, né? Então ele ficou naquele meio tateando, ele usou um mapa de calor, uma vez que cruzava, né, as características. Então, ele fez um projeto de investigação mesmo, porque não tem nada pronto, né? Assim, você não, tem que usar 14, tem que usar 9, tem que usar 21. Acaba que ele foi fazendo, ele fez muito mais. Aqui eu mostrei, no trabalho final dele, a gente mostrou somente 21, 14 e 9, que é para mostrar essa tendência, né? Então, ele viu que com 21 apresentava um resultado bom, mas que reduzindo para 14, também ele conseguiu resultados que para mim são equivalentes ao de 21, mas aí você reduz o tempo computacional, né? Então tem algumas vantagens. E aí quando ele passou para 9, a acurácia já começou a apresentar um resultado um pouco pior. Então ele ficou ali, 14 foi o que apresentou o melhor resultado, né? 14 ficou melhor, o resultado melhor do que os 21. Sim. Mas, assim, no geral, o trabalho dele, ele apresentou resultados tanto de acurácia quanto de precisão muito bons, independente da quantidade de extratores, né, de características que ele usou para o SVM. Não, mas foi muito bom mesmo, muito, muito legal o trabalho. Ok, obrigada. Bom, vou encerrar o compartilhamento, então, se alguém tiver alguma pergunta, pode fazer.
Né? Vou passar aqui para o próximo. Eu não sei se tem alguma, não houve perguntas no chat. Ok, Júlia, obrigado. Então, Júlia, Kingston, eu passo a palavra agora para o próximo. Obrigada, pessoal. Ok, Shirley, obrigado. Na sequência, nós temos, então, a Isis, que é egressa também do nosso programa, e ela foi orientada pelo professor Arlan. Isis, à vontade, tá? Você tem a palavra. A joia, boa tarde. Primeiro, gostaria de agradecer o convite. Me sinto muito confortável aqui, perto dos professores que... O professor Kingston foi da minha banca, a professora Rosane foi suplente, tive aula com o professor Aurélio, então estou muito feliz de estar aqui de volta. É interessante a ordem aí dos trabalhos, que o primeiro utilizou o PCA, o segundo falou de PCA com uma interface na parte computacional, e hoje eu vou pegar na parte computacional. Então, houve uma sequência interessante. Vou começar o compartilhamento da minha tela. Vamos lá. Vocês estão vendo a tela certinho aí? Sim. Ok. Então, como eu falei, sou Isis, fui orientada do professor Dr. Arlanda Silva Gonçalves no PPGTEX do IFES Vitória. E hoje vamos falar do estudo computacional de derivados de fulerenos captadores de pesticidas. Vamos começar a contextualizar esse assunto. O Brasil é um grande produtor de commodities, produtor e exportador, e sabemos que essa área rural, agrícola, ela é tão expressiva na parte econômica do Brasil, só que associada à alta produtividade tem a alta utilização de pesticidas, que são produtos utilizados para conter ervas daninhas e maximizar a produção do cultivar. Acontece que o uso de pesticidas ele é muito prejudicial à saúde humana e o contato através da pele transdérmico por inalação ou por ingestão pode fazer com que esse pesticida atinja sistemas do corpo com sérias consequências. O Brasil é um enorme produtor, é um dos maiores mercados consumidores de pesticida no mundo. A nossa legislação ainda é muito mais permissiva do que, por exemplo, a europeia e a americana. Então, o alto consumo traz um alto risco. Então, considerando o alto risco desse produto, considerando o alto uso no Brasil e considerando a dificuldade de detecção dele em campo dos resíduos dos pesticidas, surgiu a motivação desse trabalho. Como utilizar a química para ajudar a detectar esses pesticidas de modo a minimizar o impacto dele na saúde humana dos manipuladores. Então, o objetivo desse trabalho foi obter computacionalmente derivados de fulerenos, né, moléculas, com grande potencial retentor de pesticidas. Os pesticidas, eles são classificados em pouco, médio, muito ou extremamente tóxicos. Nesse trabalho, vamos falar de uma classe dentro dos extremamente tóxicos, que são os organofosforados. Num estudo geral a respeito de pesticidas, a questão da intoxicação, pesticida ou agrotóxico, que é um sinônimo, né? Tem esse estudo de Bombard de 2016, que traz, eu não sei se vocês veem a minha seta, a distribuição de tipos de intoxicação para agrotóxico com a consequência dele, né? Ambiental, acidente de trabalho, alimentos contaminados, e destacamos aqui a tentativa de suicídio, que passa de 1/4 dos casos de intoxicação para agrotóxicos que são registrados no Sintox, que é o registro oficial brasileiro. Então, nesse primeiro gráfico, a gente destacou aqui o Espírito Santo, porque é distribuído por Estado brasileiro, e a Bombardi, Larissa Bombardi, professora da USP. Depois do período de 2001 a 2006, continuou essa pesquisa no período 2007 a 2013, e observou-se um aumento expressivo das tentativas de suicídio,
E no Espírito Santo, especialmente, os suicídios também subiram a quantidade detectada. São as autointoxicações intencionais. Então, a motivação desse trabalho é muito expressiva, no estado do Espírito Santo também. Então, vamos ver como a gente consegue utilizar a química a nosso favor para tentar minimizar o impacto desse produto na saúde humana. Como que os pesticidas atuam no corpo humano? No ser humano, o sistema nervoso é composto por células chamadas neurônios, que nessa imagem está no canto superior esquerdo, dois neurônios sequenciais. A transmissão do impulso nervoso ocorre de um neurônio a outro, e então nessa imagem central ampliada desse encontro de dois neurônios, tem aqui a transmissão da acetilcolina. E a acetilcolina, que está aqui nessa nuvenzinha verde, ela passa do neurônio a outro, ela chega então num sítio que está ampliado aqui em cinza, no canto inferior direito, num sítio chamado acetilcolinesterase. A acetilcolinesterase ela vai ser responsável por quebrar a acetilcolina, e então existe a recaptação da colina, para então haver novamente outro impulso nervoso. O impulso nervoso é impulsos. Caso essa acetilcolina não seja quebrada, existe uma hiperestimulação dessa transmissão e isso pode gerar fraqueza, baixo tônus muscular, uma depressão do sistema respiratório, então a pessoa sente falta de ar, um descompasso nos batimentos cardíacos e leva um colapso do sistema e a pessoa pode chegar à morte. Como que agem os pesticidas nesse sistema? Os pesticidas organofosforados, eles se encaixam na entrada aqui da acetilcolinesterase e impedem o acoplamento da acetilcolina. O que acontece? Acontece um acúmulo de acetilcolina na fenda sináptica, que é nessa transição entre os neurônios, e então essa hiperestimulação causa essa série de efeitos que eu acabei de citar. Aqui nessa entrada da acetilcolinesterase existe uma tríade catalítica específica de três aminoácidos, serina, histidina e glutamato, que são o sítio ativo onde os organofosforados têm alta afinidade. Então, como a gente vai utilizar a química para estudar esse sítio ativo e impedir que o pesticida se conecte aqui? Dentro dos nossos pesticidas de estudo, selecionamos esses: acefato, dimetoato, caduzafós, terbufós, malation, malaoxon, fentoato, clorpirifós, parationa metílica e fenitrotiona. Essas imagens foram geradas no nosso trabalho, através do PIMOL. E ok, já selecionamos a classe dos pesticidas, que são dos extremamente tóxicos, porque eles têm alto impacto na saúde humana. Então vamos começar a pensar numa molécula que a gente possa reter esse pesticida antes do contato com o ser humano, com o manipulador desse produto. Utilizando o trabalho de Cho de 2013, ele pegou um fulereno, que é uma estrutura com 60 carbonos em forma de esfera, e utilizou uma cadeia lateral acoplada. Então, no nosso trabalho, a gente adaptou essa estrutura e como cadeia lateral, radical 1, 2 e 3, nós acoplamos os aminoácidos daquela tríade catalítica, mimetizando o alvo molecular no ser humano. Como a gente fez isso? Então, pegando o fulereno com essa cadeia lateral, ele está aqui. É a proposta zero, o nosso neutro, o nosso controle. Como cadeia lateral, a gente inseriu na proposta 1, só no R3, a serina, na proposta 2, histidina e serina, na 3, glutamato e serina, e assim por diante, sendo que com a tríade completa, com os três aminoácidos, só da proposta 4 em diante. E começamos a testar qual seria o melhor captador para algum daqueles pesticidas. Todos os aminoácidos estavam na forma L, levógero. Então, qual ferramenta de química computacional a gente vai utilizar para atingir nosso objetivo? Para poder prever qual será a melhor interação com esses pesticidas? Selecionamos a modelagem molecular. A modelagem molecular, ela permite prever no computador as interações, obter propriedades estruturais eletrônicas, então a gente consegue
prever realmente, consegue antecipar uma reação, uma interação entre moléculas. A modelagem molecular, ela possui diversos modos de estudo e aqui, nesse trabalho, utilizamos os métodos semi-empíricos. Dentre as propriedades estruturais eletrônicas que nós selecionamos para esse estudo estão energia de ohm, energia de lumo, interação de polo, energia de gap ou band gap, o potencial químico e a dureza química. Essas propriedades vão nos permitir acessar a estrutura química dos compostos, fazer uma predição da estrutura 3D no computador. E quais são as grandes vantagens da modelagem molecular? Como que ela se insere no contexto de ser uma tecnologia sustentável, já que o mestrado que foi realizado é de tecnologias sustentáveis? Como ele prevê no computador essa interação, ela evita o gasto de reagentes com testes, reduz o tempo das análises, ela reduz os testes de bancada, reduz subprodutos gerados, então, no decorrer desses testes, até selecionar a molécula de maior interesse, reduz os testes com animais, tem diversos benefícios, gerando menos resíduos que possam contaminar o meio ambiente. Então, utilizando os programas da área da modelagem molecular, os objetivos aqui, então, foram obter as propriedades estruturais eletrônicas dos pesticidas, obter as propriedades estruturais eletrônicas dos derivados, depois dos complexos entre eles, e depois ver a energia de ligação ou de docking. Então, vamos ao longo vendo essas etapas que foram cumpridas nessa pesquisa. As propriedades estruturais eletrônicas dos organofosforados foram obtidas aqui, então calor de formação, energia total, energia de dipolo, ohmo, lumo, band gap, mi e ni. Depois foram feitas, obtidas as propriedades estruturais eletrônicas dos derivados de fulerenos e posteriormente as propriedades dos complexos formados entre eles. Depois que fizemos os complexos, como que se forma esse complexo? Como ocorre esse acoplamento, esse encaixe? Isso na química computacional a gente chama de docking. A energia de docking é uma ferramenta para análise da estabilidade e complementariedade do substrato ligante. Então a gente tem um alvo, a gente tem um ligante e vamos ver como eles vão se encaixar. Se esse encaixe vai ser bom, ruim, se ele vai ser favorável em condições ambiente ou não. Todos os dados numéricos, pelo curto tempo aqui, a gente vai apresentar só os dados em gráficos para poder conseguirmos mostrar o máximo possível do que foi esse estudo. Quantas energias de docking ou de encaixe? A energia de menos 4 quilocalorias por mol foi o nosso limite aqui selecionado e observamos que para os pesticidas clorpirifós, fenitrotiona, fentoato e parationa metílica tivemos os valores mais favoráveis. Quanto à energia de adsorção entre o derivado de fulereno e o pesticida, observamos que a energia mais favorável foi para os pesticidas malation e maloxon, as mais negativas. Com destaque para essa linha em azul aqui embaixo, que representa a proposta 4 dentre os derivados de fulerenos, que está aqui bem negativa, ou seja, bem exotérmica. As imagens também foram geradas, e podemos ver essa interação entre o derivado de fulereno e a molécula do pesticida. O número que está aqui pequenininho descrito é a distância dessa ligação, dessa interação. Quanto menor a distância, então, aqui é a energia de docking, e aqui essas esferas de impedimento da ligação, e a gente avalia as ligações hidrogênio, que são as interações intermoleculares que são muito fortes, que favorecem essa interação. Esse aqui é um outro tipo de imagem que a gente calculou a distância do oxigênio da serina, do nosso derivado de fulereno, com o fósforo do pesticida organofosforado. Essa é a distância de interesse, medida em angstroms, e quanto menor essa distância, melhor foi o encaixe, melhor foi o docking.
Então, estão descritas aqui as propostas 1 a 6. A gente nem testou com o 0, porque o 0 não possui a cadeia lateral com a serina, então não ia ser possível calcular essa distância. Então, dentre os parâmetros analisados, observamos que a proposta 4, ela atingiu, aqui destacado pela seta em azul, a maior quantidade de resultados de interesse para a gente. Então, foi a melhor proposta obtida. E dentre os parâmetros para os pesticidas, observamos que o malathion teve uma ampla aceitação aqui, um alto número de resultados positivos para o nosso estudo. Só que ocorre que o malathion ele é instável à temperatura ambiente. E isso foi detectado nos nossos cálculos e visto em literatura. Ou seja, em temperatura ambiente, ele se desintegra. Então, considerando que os parâmetros de maior peso são esses últimos aqui, o valor de DOC, a distância da ligação oxigênio-fósforo e a toxicidade, também foi estudada nesse trabalho, só não foi trazida aqui pelo curto tempo. Então, observou-se que com a fenitrotiona seria muito mais interessante essa interação, porque ele tem os fatores de risco mais altos. Portanto, como resultado, como conclusão, os cálculos sugeriram que a proposta 4, que é essa aqui abaixo, foi o melhor protótipo obtido, especialmente complexado com a fenitrotiona. Teve altos resultados também com o malathion, mas ele é instável à temperatura ambiente. E outra conclusão foi que a modelagem molecular, incluindo tanto análise conformacional, cálculos de propriedades estruturais eletrônicas e docking molecular, a modelagem é uma promissora ferramenta para o desenvolvimento sustentável de nanotecnologia. Esse trabalho foi publicado na revista eletrônica Orbital, que é uma revista que já tem JCR, que tem um Qualis B5, e ele pode ser disponibilizado a vocês, caso alguém tenha interesse na parte da toxicidade ou de todos os outros desenhos, de todos os docs que foi feito nesse trabalho. E é isso, nossos agradecimentos ao PPGTEX, à FAPES, ao IFES Vitória e ao IFES Vila Velha. Eu estou aberta a perguntas e obrigado. Acho que eu cumpri o tempo. Parabéns, Izzy. Bom ver você de volta aqui, né? Pelo menos nos visitando. Izzy, eu não tenho perguntas, só para lhe dar os parabéns, né? Eu lembro um pouco do seu trabalho, né? E é bem complicadinho, assim, pelo menos para a minha área, né? Mas parabéns, Izzy. Que bom. Bom que você tá falei aqui. Com a Arlanda, a dificuldade de transformar isso numa linguagem mais fácil. Não, você consegue, a gente consegue entender, né, o que você quis fazer, o que conseguiu, né, só para quem, assim, os detalhes é que não tem jeito, né, para ver essa coisa da molécula aí tem que ser bem da área mesmo, né, não é uma coisa tão simples, não. Mas por isso mesmo, os parabéns, né, porque não é fácil transmitir, não. Parabéns. O que me chamou a atenção foi essa correlação, né, com o suicídio, né, dos pesticidas. Assim, eu já tinha ouvido falar, mas realmente é verídico, então. Né? Sim, e a estatística brasileira corresponde à estatística mundial por coincidência. A estatística mundial também gira em torno de 30% de autointoxicações intencionais. Existe alguns estudos falando que a ação dos pesticidas de longo prazo, um uso crônico dele, gera problemas no sistema nervoso, distúrbios, causa depressão e outros sintomas, e então, pelo fácil acesso de manuseio, a pessoa acaba utilizando aquilo numa dose maior, num problema, né, numa questão de distúrbio, e acaba levando a óbito. Kingston, né? Se não tem mais pergunta para Isis, quem seria o próximo? Sou eu? Não lembro mais. Vocês me ouvem? Sim. Isis, parabéns pela apresentação. Eu não vou reportar nenhuma pergunta também, Isis, porque todas elas já foram feitas na defesa, enfim.
Mas isso. O trabalho, realmente, o trabalho é empolgante, né? E você trouxe também, quer dizer, a linguagem que você utilizou aí foi uma linguagem, a meu ver, você está considerando a heterogeneidade, né, da plateia que está, eu acho que foi bem acessível. Parabéns aí por você ter traduzido isso para uma linguagem mais fácil para todos nós. Muito obrigada mesmo pelo convite. Fico feliz realmente de estar aqui com vocês. Tá certo, Luiz. Obrigado. E na sequência, Rosana, eu acho que é o Galdino. Mas eu não sei se ele está aí. Ele não está aqui, não, né? Deixa eu verificar aqui na sala. Eu posso interromper minha transmissão? Sim, à vontade. Por favor, obrigado. Obrigado. Acho que não. Aí depois sou eu? Isso. Se você quiser, Rosana, você pode passar e daí quando o Galdino, né? Sem dúvida. Volta, né? Quando o Galdino retornar. Eu, aí depois, né? É você, né? Isso, não tem problema não. Fica à vontade, Rosana. Você tem a palavra. Tá bom, então deixa eu apresentar o meu aqui. Deixa eu conseguir descobrir como é que eu boto minha tela. Share. Vamos ver se vai dar certo aqui. Isso, só foi, Rosana. Aqui. Foi. Deu certo? Foi. Sim. Deixa eu ir aqui para o começo aqui. Deu certo? Deu, né? Tá. Então, gente, boa tarde. Meu nome é Rosana, eu sou professora do PPGTEX, né? E eu fiquei pensando o que trazer para cá e eu, assim, não queria trazer um trabalho só, né? Queria falar um pouquinho mais sobre a minha linha de pesquisa. Botãozinho da vizinha rosa, Laura. Obrigada. Soltar e você. Desculpa aí, gente. A moça aqui está falando aqui comigo. Mas, enfim, a linha de pesquisa que eu venho trabalhando no programa é o desenvolvimento de novos materiais com ênfase no reaproveitamento de resíduos, né? E aí eu vou falar um pouquinho sobre isso, vou focar especificamente em um dos trabalhos, né, de uma aluna, mas eu queria comentar um pouquinho mais sobre a linha em geral. Eu faço parte do grupo de pesquisa Materiais de Construção Civil, né, o líder do grupo é o professor André, e nesse grupo tem mais alguns professores do programa, né, a Carla, o Kingston do programa só. Esses outros professores aqui, eles são da Coordenadoria de Edificações e colaboram muito com a gente em vários trabalhos. As minhas linhas de pesquisa, né, tem bastante coisa na área de compósitos poliméricos, né, especificamente com fibras vegetais, e só mais recente que eu comecei a trabalhar com materiais de construção civil, né, foi depois que eu entrei no PPGTEX, né, junto com esses professores aqui, né, que acabaram me incentivando, eu acabei indo um pouco para o lado da construção civil, sempre na ênfase de reaproveitar algum resíduo, né, seja para fazer uma argamassa, um concreto, ou aqui na parte de compósitos também. Bom, aí eu escolhi um dos trabalhos, né, que já foi encerrado esse aqui, que foi da Mariana, acho que ela defendeu em 2020, né? Então, a Mariana, ela estudou o uso da escória granulada de alto forno em porcelanato, né? Foi um trabalho até bem legal, o trabalho dela. O objetivo do trabalho foi avaliar a influência da escória granulada de alto forno como matéria-prima alternativa para a produção de porcelanato. Esse trabalho nós fizemos em parceria com uma empresa de material cerâmico, né? Ela produz o porcelanato aqui no Espírito Santo, só que essa empresa ela preferiu que o nome dela não aparecesse no trabalho, né? Ela deu o suporte, forneceu as matérias-primas, mas não quis aparecer. E com a Celó, que doou a escória, né? Então, a Celó, na verdade, foi que fez o contato, o intercâmbio do IFES com essa empresa aqui de cerâmicos, né? Que fabrica ainda hoje o porcelanato. Bom, deixa eu falar um pouquinho como é que a gente pensou aqui o projeto, né? Então, a indústria cerâmica, né? Ela nos forneceu lá a composição dela e nos forneceu as matérias-primas. Eles trabalhavam com 7 matérias-primas diferentes, que aqui a gente identificou por letras, né, de A até G. E, além disso, ela forneceu também a caracterização química, né, a composição química de todas essas matérias-primas aqui.
A acelo forneceu também a composição química da escória, né? E fora isso, nós fizemos ainda difração de raio-x, termogravimetria e análise granulométrica, né? Tudo isso para poder caracterizar essas matérias-primas e pensar como a gente ia fazer essa inclusão ou substituição de uma delas pela escória. Então, pensando nisso, né, nós, pensando no, nas informações que a gente acabou resolvendo fazer o trabalho em etapas, né? Então, assim, a primeira fase foi caracterizar tudo e aí pensar em qual matéria-prima a gente iria substituir uma parte dela pela escória, né? Essa tabela aqui, ela tem as matérias-primas e a descrição da função de cada uma delas, fornecida lá pela indústria, e aqui a composição da massa, né, do que eles chamam lá de, eles chamam de massa, né, a massa cerâmica. Então, quantos por cento entra de cada matéria-prima para fazer o porcelanato? Né? Eles falaram também para a gente a relação de custo, né? Então, o quanto custa para ele cada uma dessas matérias-primas, não apenas pelo valor do material, mas também, principalmente, pelo valor do frete. Né? Então, algumas dessas matérias-primas vinham de outros estados e o frete acabava influenciando muito no custo. Bom, então, pensando nisso, né, nós dividimos o trabalho em duas etapas. Na primeira etapa foi fazer o seguinte, com base nessa caracterização inicial que nós fizemos, com base no custo dessas matérias-primas e nesses percentuais que elas eram usadas ali para fazer a massa, nós escolhemos três matérias-primas para fazer alguns testes. Né? Então, escolhemos as matérias-primas A, B e C. Né? E aí, fizemos três misturas. Em cada uma dessas misturas, a gente retirava 5% de uma de A, 5% de B e 5% de C e substituía pela escória. Né? Deixa eu voltar aqui um pouquinho. A, B e C são essas três aqui, ó, e elas entram com um percentual bem alto aqui para fazer a massa cerâmica. Né? Então, a gente pensou que assim... tirar 5% de cada uma delas não causaria uma alteração muito grande no material final, né? Além disso, tem também a relação de custo e a caracterização, né? Então, ela foi escolhida porque ela, com relação à composição química, né, ela se adequava mais para fazer a substituição pela escória. Bom, então, essa foi a primeira etapa. Fizemos essas três misturas. E aí fizemos os corpinhos de provas e fizemos a caracterização, né? E aí medimos a plasticidade, retração de secagem e queima, absorção de água, porosidade aparente, massa específica aparente e módulo de resistência à flexão. Na sequência, né, nós fizemos o seguinte, analisamos um pouquinho... Só um minutinho, gente, deixa eu só fechar a porta aqui por causa do barulho. Pronto, desculpa. Aí, na sequência, nós fizemos o quê? Com base nesse resultado da etapa 1, né, nós analisamos quais iriam para a etapa 2. O objetivo da etapa 2 era avaliar quantos por cento a gente conseguiria substituir. Né? Então, lá nós analisamos só 5%. Aqui na etapa 2, nós testamos 5%, 7% e 10%. Então, aqui, as matérias-primas que nós escolhemos para continuar foram as matérias-primas B e C. Né? Só que agora, no lugar de trabalhar com cada uma isoladamente, nós misturamos as duas. Né? Então, aqui, quando a gente substitui 10% de B e C, 5% de B e 5% de C, né? Metade de cada uma. Então, tira 10% disso e substitui por escória. Né, no objetivo de saber se esses percentuais de 5, 7 e 10, né, se eles seriam aceitáveis. Então, essas três novas misturas foram novamente testadas, as mesmas propriedades medidas antes, né, de retração, secagem, queima, absorção de água, porosidade aparente, massa específica aparente e módulo de resistência à flexão. E aí fizemos aqui algumas análises. O trabalho está bem resumido, né? Eu tirei um monte de dados aqui, né? Por conta do tempo,
mas eu queria passar a ideia geral aqui do trabalho. É, eu coloquei aqui um pouquinho da parte de métodos, né, como é que foi feito o trabalho, né, então aqui o moinho, né, que a gente usou para ajustar a granulometria e fazer a mistura dessas matérias-primas junto com a escória, né, demorou bastante até a gente conseguir ajustar a granulometria da escória. A granulometria do material, a indústria indicou para a gente, ó, trabalha com a granulometria de tal, que é o mais indicado, né? Então, a gente teve que moer bastante tempo até chegar na granulometria necessária. Essa segunda figura aqui é o moldezinho que nós usamos para fazer a moldagem dos corpos de prova. É bem pequenininho, né? Uma barrinha. E aqui, um corpo de prova sendo ensaiado em flexão. Né? As condições de compressão aqui para fazer o corpo de prova e de queima do material, né, eles foram as mesmas que a indústria usa para fazer o material deles. Né? Então, ó, o corpo de prova tem 60 por 20 por 5 milímetros, foi moldado com uma pressão de 380 quilogramas por centímetro quadrado, e a queima a 1170 com uma taxa de aquecimento de 5 graus Celsius por minuto. Né? Então, todas essas condições aqui são as mesmas que a indústria usa. A gente tinha a pretensão, no início, né, de fazer a queima desses corpos de prova na própria indústria. Né? Eles têm lá um, como é que eles chamam lá? Tipo um forno piloto, né, que é um forno um pouco menor, onde eles fazem alguns testes, né? Que a gente poderia fazer uma queima lá, né? Geralmente esse forno dele é para quantidades bem maiores do que a gente precisou aqui, né? Mas no final, assim, não deu certo, né? Então a gente acabou queimando no nosso, não foi nem no nosso forno, né? A gente acabou queimando no forno lá da UFES de Alegre, né? A aluna tinha acesso lá em Alegre e ela acabou levando para lá. Mas, enfim, assim nós fizemos todos os nossos corpos de prova. De resultados, tem ali uns, acho que são 6 de testes diferentes, né? Todos aqueles lá que eu citei, né? E desses todos lá, eu escolhi 2, desculpa, eu escolhi um só para mostrar aqui, que é um dos mais importantes, que é o módulo de resistência à flexão, né? Então, aqui a massa de referência sem resíduo, né? E aqui a mistura 1, mistura 2 e mistura 3. Né? O módulo das 3 misturas é um pouco menor que o módulo de referência, né? Dependendo do valor aqui, até bem próximo, né? Considerando aqui o desvio de cada uma delas. Mas as 3 aqui, elas atendem ao requisito para fazer porcelanato. Né? Então, o módulo exigido na norma de porcelanato é acima de 45 megapascal, né? Então, todas elas atenderam a esse requisito. Todas essas aqui é 5%, né? Na etapa 2, são aquelas 3, né, que é 5%, 7% e 10%, né? Você vê que elas estão com resultado um pouco maior aqui do que os da mistura 1, né? A gente percebe que mesmo aumentando o percentual aqui de substituição, essa aqui tem 10% de escória e o resultado dela, considerando o desvio, é praticamente igual à referência. Né? Então, todas elas estão bem próximas da referência e todas acima dos 45 megapascal exigidos lá pela norma. Então, foi um resultado bem positivo, né? Bom, então, olha só, todas as formulações, né, todas essas misturas em ambas as etapas estão de acordo com o previsto na norma do porcelanato, que é a NBR 15463, de 2013, em que o módulo de resistência à flexão deve ser superior a 45 megapascal. Né? As demais propriedades que eu não apresentei aqui, né, assim como a resistência mecânica, elas também estavam de acordo com o exigido, né, e não foram afetadas com a substituição das matérias-primas pela escória nesses percentuais que nós usamos. Bom, então, de conclusão, né, da etapa 1,
né, a gente pode concluir que qualquer uma das três matérias-primas testadas, A, B e C, podem ser substituídas em até 5% de massa pela escória, né, visto que as propriedades das misturas atendem aos requisitos das normas técnicas para revestimento cerâmico. E a etapa 2 confirmou que é possível incorporar até 10% de escória ao porcelanato, né, mantendo as propriedades analisadas dentro das normas técnicas. É, como os resultados foram bons, né, até 10%, de 10%, na verdade, até um pouco superior à referência, né, a gente tinha a pretensão de testar percentuais maiores, né, só que acabou não dando tempo, né, mas pelo menos os 10% é viável e provavelmente dá até para usar um pouco mais que isso. Bom, então, assim, esse foi o trabalho da Mariana, e aí eu queria falar um pouquinho dos outros projetos, né, eu não vou detalhar cada um, coloquei aqui só os títulos dele, né, só para comentar um pouquinho sobre essa questão de reaproveitamento de resíduos. É, nós trabalhamos, tem um projeto grande, né, que é essa parte aqui de tijolos de solo cimento, né, onde trabalha, tem aluno meu, do Kingston, do André, da professora Carla, né, um projeto bem maior, onde a gente fabrica esses tijolos ecológicos, né, com o uso de alguns resíduos, né. Um desses trabalhos é fazer o tijolo utilizando a lama de alto forno, né, então ela entra substituindo uma parte do solo, né, então esse trabalho começou, está meio parado, né, a pandemia deu um atraso aqui, né, mas estamos tentando retomar essa questão dos tijolos. Na verdade, dos tijolos, acho que a gente tem uns 4 ou 5 projetos em andamentos, cada um utilizando um tipo de resíduo diferente, né. Tem um outro projeto que eu faço junto com a professora Geórgia, da coordenada de edificações, que é a fabricação de um pavimento permeável para usar em calçada ou estacionamento. Então, para isso, nós estamos desenvolvendo um concreto permeável, e só que a gente está utilizando o resíduo de construção e demolição, né, no lugar da brita, e o EPS, né, que é o conhecido isopor, né, que a gente usa o isopor reciclado, né. O isopor, ele entra aí como um gerador de vazios, né, então nós fabricamos o concreto lá com o EPS, depois de pronto esse concreto é aquecido, o EPS ele degrada, deixa ali um espaço vazio que permite a passagem da água, né, então nós começamos já conseguimos fazer a argamassa de referência, e agora vamos fazer as argamassas com a utilização do RCD e do EPS. Né? Ainda falta tem bastante coisa para fazer aqui ainda. E um outro projeto é um desenvolvimento de um composto biodegradável, né, que o professor Kingston é co-orientador aqui da aluna, utilizando o PHB, que é um polímero biodegradável, e a fibra de celulose, né? A fibra de celulose é um resíduo da indústria de celulose, né? Esse trabalho aqui, ele está sendo feito por uma aluna que trabalha na Suzano, né? Então, ela conseguiu lá o resíduo e a gente ainda está bem no início, né? Mas, pelo menos, a gente já conseguiu o material. Né? Então, assim, são 3 projetos, todos com utilização de resíduos, né, em aplicações diferentes. É, tem mais alguns projetos que já foram encerrados, um deles é utilizando lixo eletrônico, outro utilizando resíduo de vidro, né, que eu não citei aqui. E todos esses trabalhos, né, eles têm uma relação bem direta com a questão de sustentabilidade. Né? Citei aqui, né, 2 dos Objetivos de Desenvolvimento Sustentável, que é o 9 e o 12. Né, o 9 é construir infraestruturas resilientes, promover a industrialização inclusiva e sustentável e fomentar a inovação. E o 12 é assegurar padrões de produção e de consumo sustentáveis. Então, tem mais alguns objetivos que a gente também consegue relacionar. Né, mas a todos eles a gente sempre tenta buscar quais são os objetivos que a gente consegue encaixar, né, e com essa questão é um trabalho
é uma linha de pesquisa que é fácil, né, a gente correlacionar com a questão de sustentabilidade. E é isso, gente. Aberta para perguntas, o meu objetivo era mais esse, né? Falar um pouquinho das nossas linhas de pesquisa aqui e dos trabalhos que a gente vem desenvolvendo. Obrigada, gente. Deixa eu tentar aqui. Professora, é Renato falando. Oi, Renato. Pode falar, Renato. Olha, eu admiro muito esse tipo de trabalho, né? Assim, é muito pertinente. Eu trabalho na Cezanne, eu falei, e tem o lodo de Eti, lodo de Eta, né? Aquele resíduo. Tem, é verdade. Que eu acho que pode se encaixar também. Já tem contexto. Algumas coisas. Acho que o pessoal do tijolo tinha pensado. Eu não sei se eles começaram, Renato, mas tinha alguma ideia de tentar usar o lodo no tijolo ecológico. Já pode estar para vir, professor. Ah, sim. Mas tinha algumas coisas. A minha pergunta é a questão do, para o beneficiamento, né, do resíduo, na pesquisa também é considerado esse custo energético de beneficiamento do resíduo para agregar nos materiais? Eu digo isso, por exemplo, né, para trabalhar com a granulometria, né, secar... Tem um custo, né, aí envolvido. Tem esse custo energético. E eu acho que uma das coisas que pesa mais, né, nos trabalhos que eu já li, é a questão do transporte mesmo, igual você falou, né? Às vezes você, para trazer, depois para levar de volta, ainda mais com o custo de gasolina hoje. Nossa. Essa questão tá muito puxada. Pesando, né? É verdade. Renato, a gente nunca fez um cálculo de custo, né, para saber se economicamente era viável utilizar esses resíduos. O que a gente tenta fazer é processar o mínimo possível, né? Então, por exemplo, o caso do trabalho da Mariana, que eu falei lá do porcelanato, aquela etapa de moagem é uma coisa que a indústria já faz, né? Então, assim, inserir a escória ali não seria um custo tão alto assim, porque a etapa de moagem para ajustar a granulometria, né, já faz parte do processo deles, e a queima também, né? Então, isso não seria tanto problema. Nos outros projetos, não tem, assim, os tijolos, por exemplo, eles são tijolos ecológicos, então é um processo bem manual, onde a gente entra com o resíduo minimamente processado. Né? Então, a gente tenta gastar o mínimo possível e utilizar ele da forma mais in natura, né? Mas, assim, nunca fizemos. Seria bem interessante fazer um cálculo, né, para dizer, não, vale a pena, né? Pode usar, que não vai aumentar o seu custo, né? Mas é coisa que a gente nunca fez. O custo desses resíduos é sempre doado, né? E é tudo bem... É resíduo, né? Então, geralmente a gente recebe, não tem custo dele mesmo, não leva tanto em conta assim. Seria mais só a questão de processamento mesmo. É, e só de não jogar na natureza, né? Tem um ganho. Já aí, é um ganho, né? É intangível, vamos dizer assim. Não, e às vezes a própria indústria, ela tem o custo dela, né? Que ela não pode jogar, né? Ela tem que, ou ela armazena, ou ela paga para descartar, né? Então, algumas coisas já são usadas. A escória, a Celó que procurou a gente para usar a escória, na verdade. Né? Então, essa ideia do trabalho do porcelanato foi a própria indústria que ela queria um destino. Né? Então, a gente propôs, e eles mesmos fizeram contato com a indústria cerâmica lá, e eles já têm bastante uso para a escória. Né? Eu acho que, não sei se a indústria de cimento, eu acho, já usa bastante. Mas mesmo tendo esse uso, a produção deles é muito, a produção é muito grande. Então, eles mesmo queriam outras opções, além das que eles já tinham, né? Você tem uma noção do quanto que eles produzem. Obrigada, Renato. Tá certo, pessoal. Vamos seguir. Obrigada, Chico. Obrigado, Rosana. Vamos seguir, eu vou desligar aqui, acho que o André chegou, né?
André? André está aí, eu acho. Pelo menos o nome dele está aí. Estou aqui, estou aqui. Tá bom, André. Então, acho que você pode apresentar agora, se ninguém tiver mais perguntas para mim, que eu antecipei o meu, coloquei na sua frente, André. Não, mas vocês fizeram perfeito. É. Eu acabei a aula aqui mais cedo, exatamente para poder fazer a apresentação. Obrigada, Aurélio. Vamos lá, pode compartilhar. Já parei. Ah, só um. Pessoal, ok. Pessoal, vocês estão vendo minha apresentação? Sim, Galdino. Ok. Vou tentar ser bem breve, né, até para a gente ter um tempo aí para quem quiser discutir, né? Então, boa tarde a todos. É, novamente, peço desculpas por não estar 100% presente, mas as questões de aula a gente acaba fazendo um pouquinho aqui, um pouquinho ali, né? Então, o título do trabalho é da casca do ovo de galinha, o cimento ósseo, é uma destinação mais nobre para esse resíduo. Então, eu vou fazer uma breve introdução, vou falar um pouquinho da casca de ovo de galinha, vou fazer a definição de biomateriais, especificamente cimentos ósseos, e vou falar dos trabalhos desenvolvidos no PPGTEX e o que está sendo o futuro dessas pesquisas. Então, quando a gente pensa, né, por que que é importante a gente reutilizar, dar uma destinação mais nobre para esse resíduo, né, do ovo de casca de galinha, se a gente pega as informações do IBGE, só no primeiro trimestre desse ano, foram produzidas 978,25 milhões de dúzias de ovos, né? E se a gente pensar, apesar de tudo, bom, se bem que a gente está passando por uma crise, e aí o ovo passa a ser mais consumido, né? Então, isso representa aí um alto de 0,3% com relação ao primeiro trimestre de 2020, e uma queda de 1,3% em comparação ao trimestre imediatamente anterior, que aí a produção foi um pouco maior. Dentre os principais consumidores de ovo, além da população, está a indústria do ramo alimentício, padaria, fábricas de bolo, doces, o que for, né? E quando a gente pensa nos principais produtores no primeiro trimestre de 2021, o Espírito Santo aparece junto com Minas Gerais, aí, com 9% da representatividade, sendo São Paulo ainda o maior produtor da fatia, né, com 27,6%. E aí, quando a gente pensa na casca de ovos, especificamente de galinha, né, ela acaba sendo um resíduo sólido, tem baixo valor comercial, é um poluente em potencial, uma vez que quando a gente quebra o ovo, consome que está ali dentro, né, geralmente vai resto de matéria orgânica, e isso acaba fazendo com que a gente tenha desenvolvimento de bactérias e fungos, isso pode causar mau cheiro, além de que isso é um atrativo para ratos e insetos, especificamente aí barata, principalmente, né, que podem acarretar em contaminação do solo e água, além de disseminar doenças. Então, em termos de destinação, em função do consumo, basicamente o que é produzido industrialmente é destinado à agricultura, para fazer correção de pH em solos ácidos. Mas ainda assim é um resíduo pouco valorizado, né? E, além dessa aplicação, é basicamente nas áreas destinadas ao lixo doméstico.
Em termos de composição química, para a gente entender a importância, né? É, a gente tem 11% do peso total do ovo, representado aí pela casca do ovo. Ela basicamente é 94% de carbonato de cálcio, 1% de fosfato de cálcio, 4% de matéria orgânica e 1% de carbonato de magnésio. Eu posso ter, além do carbonato de magnésio, posso ter magnésio, estrôncio, ferro, selênio, entre outros, em teores residuais. E o que vai definir esses elementos é o que a galinha come, né? Então, tudo que a galinha come vai parar lá no ovo. Pela ABNT, NBR 10.004, de 2004, a casca de ovo é classificada como resíduo classe 2A, ou seja, classe 2 é não perigosos e A, não inertes. Por isso que é interessante, vai ter reação, né? É importante que a gente tenha uma correta destinação desse material. E aí, para contextualizar com biomateriais, né, uma definição de biomateriais é que são substâncias naturais ou sintéticas que são toleradas de forma transitória permanente pelos diversos tecidos que constituem o organismo humano. Essa definição é de 1987 e é utilizada até hoje com uma ou outra ali, variação, mais no sentido de contribuição a mais, né, do que está aí. Os biomateriais podem ser utilizados como um todo ou parte de um sistema que trata, restaura ou substitui algum tecido, órgão ou função do corpo. Os requisitos que eu preciso que ele tenha, que ele seja biocompatível, ou seja, quando eu colocar num tecido hospedeiro, ele não pode ser rejeitado, né, ou pelo menos ele tem que ser tolerado. Então, ele precisa ter biofuncionalidade, está relacionada às características mecânicas do material, a parte que ele vai substituir, né? Ele tem que ser esterilizável e ele não pode sofrer degradação, no caso aí, corrosão para materiais metálicos, degradação para os poliméricos e mesmo cerâmicos. A gente classifica os biomateriais em biotoleráveis, que são aqueles que ficam isolados dos tecidos vizinhos por meio de uma camada envoltória, tecido fibroso. Os polímeros e os metais têm uma boa classificação, estão classificados, né, nessa classificação. Os bioinertes, que são materiais que permanecem no organismo sem induzir resposta tecidual significativa. Aí tem alumina, zircônia e titânia, que são materiais cerâmicos. Temos os bioativos, que são materiais que produzem uma atividade biológica específica. Temos a vitrocerâmica e a hidroxapatita, que é um fosfato de cálcio hidratado. E os absorvíveis, que são degradados e solubilizados ou fagocitados pelo organismo, como o fosfato tricálcico, que é o PCP, né? E o poliácido lático, PLA, que é um polímero. Só para a gente fazer uma generalização, né? Então, na parte de biomateriais, a que a gente trabalha está aqui, que ela é de origem artificial, onde a gente pode usar metais, cerâmicas, polímeros e fazer os seus compósitos, né? De origem biológica, que vem de origem animal ou humana, onde se usa muito colágeno, elastina, quinina, quitosana, entre outras coisas que são muito usadas como biomateriais. E os cimentos ósseos, ou biocimentos, são materiais que são utilizados para fazer restauração, restauração de osso, né? É muito utilizado pelo pessoal da odontologia. Basicamente, eu tenho um pó, eu vou colocar água e mais um outro produto que vai fazer a ligação, né, o endurecimento, um catalisador. Estava procurando o nome, achei o nome. Os tipos mais comuns de cimento ósseo são os de natureza polimérica. O acrílico, ele é muito usado até hoje,
e os de natureza cerâmica, que são os cimentos à base de fosfato de cálcio. Estima-se, só para ter uma curiosidade, né, que o mercado mundial de cimento ósseo movimenta mais de 600 milhões de dólares anualmente. Dentro do que a gente trabalhou no PPGTEX, tivemos o trabalho da Jennifer e da Ciara. A Jennifer, inicialmente, ela sintetizou e caracterizou a hidroxapatita a partir de diferentes tipos de casca de ovo de galinha. E o da Ciara, a gente pegou, entre aspas, vou chamar de melhor resultado, mas os resultados, os três da Jennifer foram muito bons. Então, a gente escolheu um dos tipos de casca de ovo, e a partir daí a gente fez o cimento ósseo de fosfato de cálcio. Então, no trabalho da Jennifer, foram usados três tipos de cascas de ovos diferentes, o branco, o vermelho e o caipira. Utilizamos a patente de Palmer e Rosenstiel, de 1989. Na patente, ele fala que o fosfato de cálcio ele seria bifásico. Só que, dentro do que a gente fez, a gente conseguiu um fosfato de cálcio trifásico, né? Então, eu tinha, além da hidroxapatita, eu tinha o fosfato de cálcio tricálcico, né? Beta, e o pirofosfato de cálcio. Lembrando, né? A hidroxapatita, ela tem uma relação de cálcio e fósforo, né? Então, o que diferencia do beta TCP e do pirofosfato de cálcio é exatamente essa relação. E a gente percebeu que tinha similaridade de composição química para os diferentes tipos de casca de ovo de galinha. Em todos os resultados, a gente obteve três formas do fosfato de cálcio. Uma coisa só que eu chamo a atenção aqui, bom, vou falar aqui no da Ciara. Então, como eu falei, a gente pegou os resultados obtidos pela Jennifer. As principais diferenças. O da Jennifer, quando a gente fez análise térmica diferencial, a gente viu que o carbonato de cálcio ele se decompunha para óxido de cálcio a próximo de 850 graus Celsius. 840, 846 por ali. Então, a gente usou 850 graus Celsius por 30 minutos. E talvez por isso, apesar da patente dizer que a gente conseguiria duas formas de fosfato de cálcio, a gente teve três. Possivelmente as reações que foram obtidas não foi de total decomposição do carbonato. Lembrando, né, que a gente tem o carbonato de cálcio sendo transformado em óxido de cálcio, e isso junto com o ácido fosfórico é como a gente desenvolve a hidroxapatita. E aí a Ciara usou o valor de 930 graus Celsius por 30 minutos, e aí sim a gente conseguiu uma hidroxapatita junto com monetita, que é uma outra forma de fosfato de cálcio. Para fazer o cimento, a gente usou a patente de Aper, Engstrand e Engvist, deve ser isso, né? E a gente partiu para usar apenas a casca de ovo branca por ser talvez a mais fácil de se coletar por doação. Bom, dentro dos principais resultados, eu já adiantei um, que foi o fosfato de cálcio bifásico, né, com hidroxapatita e monetita. A gente fez oito tipos diferentes de cimento ósseo e as propriedades mecânicas foram comparadas com propriedades mecânicas de cimento ósseo à base de fosfato de cálcio já comercial. Então, os resultados, eles, em termos de propriedades mecânicas, foram bem adequados para aplicações odontológicas. Então, aqui, só para mostrar, né, a gente tinha o caipira, o branco e o vermelho, obtivemos o pó da casca de ovo, fizemos a calcinação,
obtivemos o óxido de cálcio, que foi utilizado para a fabricação da hidroxapatita. E aqui no da Seara, né, com as cascas brancas, aqui está o pó antes da calcinação, pó de casca de ovo, e aqui após a calcinação, a gente consegue perceber já aí uma diferença de coloração, né? Um está meio marronzinho e o outro já está bem branco. E o que é que a gente espera no futuro, né? O que é que está de continuidade dessas pesquisas? Bom, a gente está tendo o desenvolvimento de uma dissertação de mestrado na UFES, em Campos Maruípe, com o aluno Conrado Dias, do Nascimento Neto. No caso, ele pegou uma das formulações de cimento ósseo e ele está fazendo os ensaios in vitro e in vivo. No caso aí, eles estão fazendo o estudo na calvária de ratos, porque essa calvária ela se assemelha muito à questão da mandíbula humana. Ele já qualificou os resultados primeiros que a gente fez foi de avaliação para ver se o material era tóxico, citotóxico. Então, ele se mostrou viável nesse sentido. Ele deu negativo para tudo que vocês possam imaginar e ainda teve crescimento celular, né? Por que eu chamo a atenção disso? Uma das preocupações que as pessoas têm é que a casca de ovo tem a questão da salmonela. Só que as temperaturas que são usadas, se a gente tiver algo orgânico que sobreviva a isso, é motivo da gente estudar e também de se preocupar, né? Então, por exemplo, uma sintetização a 930 graus Celsius, não vai sobrar nada mesmo. Aí, feito o trabalho do Conrado, a gente espera fazer ensaios em seres humanos, mas isso vai depender dos ensaios em vivo, né, em ratos. O Conrado deve defender ano que vem. E feito os ensaios em seres vivos, em seres humanos, perdão, em seres vivos a gente já vai fazer, a gente vai buscar o registro na Anvisa para que esse produto possa ser comercializado. A gente vai patentear e comercializar. Basicamente é isso. Né? Deixando claro que nessa parte de biomateriais, a gente está fechando um termo de cooperação com a UFES, Campus Maruípe, exatamente para tudo que a gente produzir aqui seja passível de ser testado, né, na área odontológica com eles lá. É isso. Eu espero ter feito isso em 20 minutos ou menos, né? É isso. Eu volto a palavra para você, Kings, e agradeço a todos. E abro para perguntas, né? Beleza, Galdino, obrigado. Vamos ficar no aguardo aí, se alguém tem algum questionamento. Galdino? Fala, Ré. É interessante isso aí, usar essa casca de ovo para substituir calcário em solo. Sim, isso já é feito. Eu já uso um pouco isso aí, mas de forma bem artesanal aqui no meu campus aqui, de meu campus de, como é que eu falaria, de treinamento lá na minha chácara, entendeu? Ah, show. Mas é bem legal, de repente, pensar numa proposta mais industrial, entendeu? Sim, se você pensar que... Você falou que tem tanto resíduo, né? Eu nunca imaginei essa quantidade de resíduo de casca de ovo. A produção é muito alta, né? Então, eu sei que a gente teria aí que ter um recolhimento, né, desse resíduo. Uma rede de captadores. Isso, exatamente isso. Mas tem que começar por algum canto, né? Então, assim, o trabalho, eu não tenho pretensão alguma de comercializar, mas eu quero mostrar que é possível e de preferência que seja aprovado pelo órgão de vigilância sanitária do país, né?
Não, essa é a ideia. É legal. Quando eu falo comercializar, é criar uma diretriz para alguém poder comercializar, entendeu? Sim, entendi. Quando a gente fez uma coisa parecida com o lodo de esgoto, deixou assim, tipo, criou todas as... Estudou ele, a forma, até a forma de embalagem, tudo. Granulometria mais adequada para se, teoricamente, se comercializar, se alguém tivesse interesse, entendeu? Uma coisa assim. Uhum. Legal. Parabéns. Obrigado, Aurélio. Professor Galvino, se você vier aqui em Santa Maria de Jetibá, acho que vale a pena, hein? Então, em Santa Maria a produção é forte. É, né? Galinha de ovo. Isso, a gente partiu exatamente da ideia daí, né? É, a Jennifer, que foi o primeiro trabalho, ela é do campus Itapina, que é ali distrito de Colatina, né? E lá, além da produção do próprio campus, eles também recebem alguma coisa de Santa Maria de Jetibá. E aqui dentro do estado, Santa Maria, se eu não me engano, é o primeiro município que mais produz, né, dúzias de ovos. E com certeza, perdão, eu me engasguei aqui. Com certeza eles têm... dentro do próprio processo, algumas perdas, né? Então, são cascas que poderiam, de repente, também ter essa destinação mais nobre. Exatamente. Também interessante, tipo, uma indústria que produz, né, que utiliza os ovos como matéria-prima, né? Então, sim, deve ter uma quantidade muito grande de resíduos de casca. Vamos falar, uma fábrica de biscoito, de... Macarrão, né? Macarrão, até de ovos em pó, porque tem ovos em pó. Sim. Né? Acho que de ovos, sim, em pó seria show de bola. Todo a casca, você podia... A pessoa, né? Seria se você pensar, bom fonte. Você pensar nos restaurantes, né? Praticamente todo almoço tem uma quantidade de ovos ali, né? Que seja ele frito... que seja ele cozido, né? Então, ainda é assim, você pegar o tanto de restaurante que a gente tem, o consumo disso é alto e vai tudo para o lixo. Verdade. Professor, parabéns pela apresentação. Obrigado. Uma informação é que aqui o município de Santa Maria de Itibá, eu não sei o dado desse ano, mas ele já chegou a ser o 21º PIB de cidades do Brasil por causa da produção de ovos. E em São Paulo, aquele, o destaque para Bastos, né, que é o grande maior produtor do Brasil, mas aqui em Santa Maria de Itibá temos até ovoduto que passa por baixo da estrada, né? E aqui também a gente já começou a produção de ovos liofilizados, ovo em pó. Então, é um estudo de muita relevância mesmo. Parabéns mesmo pelo trabalho. Muito legal. Obrigado. Gostei da ideia do ovoduto. Vou usar isso nas minhas aulas. Existe mesmo. É da Kerkhoff. Do Kerkhoff. Ah, legal. Nossa, legal. Muito bom. Ok. Então, acho que chegou a minha vez, Galdino. Se me permite a palavra. Opa, vontade. Eu vou compartilhar minha tela. Eu acho que a Rosana ia fazer uma pergunta, não? Ah, desculpe. Oi, André. Não, eu só ia perguntar dos ensaios em humanos lá que você citou. Vocês têm a ideia como é que vão fazer, como é que é a autorização? Fiquei pensando, né, que a gente tem aquela nossa comissão lá que já é complicadíssima para fazer uma entrevista, alguma coisa assim, imagina. Então, Rosana, eu não pretendo fazer essas coisas pelo IFES. Né? Não pretendo fazer pelo IFES. Né? Por isso que eu estou usando muito o pessoal lá de Maruípe, da UFES Maruípe, porque essa parte de testes em humanos e testes em animais, eles conseguem aprovação nas
comissões, comitês de ética animal e humana, né? Bem mais fácil do que a gente. É, então, eu imagino. Mas é ambicioso. Ambicioso, né, Brasil? Fazer um técnico humano. A gente chega lá. Parabéns, Ana. Obrigado, Rosana. Kingston, antes de passar para você de volta, eu vou pedir novamente desculpa, porque daqui a 15 minutos eu começo outra aula. Tá? Então, peço novamente desculpa a todos por não estar mais presente, mas tenho certeza que a qualidade dos trabalhos apresentados é uma boa representatividade do que o programa tem feito. Então, parabéns a todos nesse sentido. E é isso. Obrigado, Kingston. Estou devolvendo a palavra. Beleza, André, obrigado aí pelas considerações. Agora serei eu, vou iniciar o compartilhamento. Me avisem aí se estiver tudo ok, por favor. Vocês já veem? Todos vocês? Sim. Sim? Okay. Sim. Tá ok. Bom, obrigado pela oportunidade, né, da gente poder fazer parte da jornada de integração do IFES, né, nós enquanto programas, representantes, né, dos programas de pós-graduação. O que eu irei apresentar aqui diz respeito ao trabalho que foi desenvolvido pelo Vinícius, né, egresso nosso, diz respeito a reaproveitamento de resíduos de mineração como carga em polímeros. Esse trabalho ele foi publicado recentemente, né, nesse periódico, e daí nós tivemos a cooperação também do professor André Galdino, e a minha apresentação é uma parte daquilo que está exposto, né, que está descrito, né, e comentado, enfim, explicado neste trabalho, e, quer dizer, o que eu escolhi, aquilo que mais chama a minha atenção, né, em relação ao que foi proposto. Então, vamos lá. Bom, em relação à indústria ou à mineração em si, a gente tem uma representatividade muito grande aqui no estado, né, especificamente na região da Grande Vitória, já que nós entendemos, quer dizer, nós sabemos que o minério ele vai dar. Ele é a principal matéria-prima, ou ele dá origem, enfim, a partir dos processos, né? A produção do GUSA. E a partir do GUSA, a gente pode produzir aços dos mais variados. E a gente tem que levar em conta que grande parte da mineração que se faz mundialmente é a mineração de superfície, e o Brasil tem um destaque aí. Estima-se que até 2030, por exemplo, a gente tem aí um consumo de algo em torno de 680 milhões de toneladas, e, por incrível que pareça, quase um terço disso acaba sendo considerado como rejeitos. Isso se deve às condições de extração e de obtenção do minério. E, em função disso, a gente pode, então, ter uma ideia aí da quantidade, né, de resíduos que são gerados por esse tipo de atividade. De certo que os resíduos ou os rejeitos que são gerados aí, eles devem ser conduzidos, né, para locais adequados, locais de estocagem, e dentro do processo de mineração, como eu destaco aqui, desde do minério até a condução dele pelo minério duto, já que eu estou falando especificamente sobre o processo da Samarco. Durante as etapas de comunição, deslamagem, flotação, enfim, durante essas etapas são gerados vários resíduos que são classificados pela indústria como lama e resíduos arenosos, e vocês vão verificar aí logo mais para frente que a composição típica desses materiais refere-se principalmente à sílica e a minérios de ferro. E esses resíduos, então, eles devem ser conduzidos, né, para locais adequados, e recentemente a gente sabe dos problemas que nós tivemos, o maior acidente ambiental, né, ocorreu recentemente por conta das disposições de barragens inadequadas.
E esse trabalho, então, ele, quer dizer, é uma das possibilidades, né, que visa a reutilização desses rejeitos, para que a gente pense aí na diminuição de formação de barragens e tentar, obviamente, diminuir a probabilidade de acidentes como esses. Eu destaco aqui, falando, né, especificamente do minério, dos rejeitos, desculpe, que, na verdade, ele já tem algumas aplicações e tem esse destaque aí, principalmente na área de cerâmicas. Existem trabalhos que tratam aí da produção de telhas, de tijolos, cimento, concreto, enfim, com esses resíduos, né, que têm majoritariamente aí, os óxidos de ferro, óxido de silício e alumina. E aqui, só para vocês terem ideia, eu represento, né, a estrutura de um silicato, da sílica especificamente, em que vocês podem notar que a parte superficial desse óxido, ele é funcionalizado. E eu chamo a atenção disso porque essa funcionalização, ela é bastante interessante do ponto de vista de incorporação desse material como carga em polímeros, já que a gente pensa, né, que devem existir interações favoráveis entre a carga e a matriz polimérica para que, no final das contas, a gente tenha uma aplicação ativa ou uma carga ativa, né, pensando aí na aplicação final desse material polimérico, desse composto ou desse compósito. E eu destaco aqui também alguns dos principais tipos de cargas que são usadas em polímeros, né? Nós temos o talco, a calcita e o quartzo. O quartzo, principalmente na forma de fibra de vidro, que é uma carga de reforço bastante comum em se tratando de compósitos de matriz polimérica. Bom, considerando que os polímeros, e eu estou me referindo aqui aos polímeros orgânicos sintéticos de cadeia carbônica, do ponto de vista químico, eles pertencem a um mundo bastante diferente daqueles, né, em que eu mostrei para vocês anteriormente, que são os minerais que pertencem ou que são classificados como compostos inorgânicos. De maneira que mistura ou a utilização daqueles materiais como carga em polímeros, por si só, deveria gerar um problema sério, que diz respeito à incompatibilidade dessas classes de materiais. Mas, em se tratando de engenharia de materiais, é comum, né, inclusive na indústria, né, do ponto de vista industrial, o uso de compatibilizantes, que são substâncias que vão interagir efetivamente com a carga e vão interagir também com a matriz polimérica. E com o intuito, então, de promover uma interação favorável e que a gente tenha a maximização ou a otimização, falando aqui especificamente, das propriedades mecânicas. E eu destaco aqui também algumas das propriedades relevantes, né, do polipropileno, que é um polímero que eu trabalho há algum tempo já e conheço, né, o processamento desse material. E nesse sentido também, em se tratando de materiais poliméricos e sabendo que esses materiais eles são capazes de serem aditivados com uma gama muito grande de substâncias, além disso, a gente tem que levar em conta as condições em que estes compósitos ou esses compostos são produzidos. E no caso, né, dos termoplásticos, o qual o polipropileno ele entra, né, ele é classificado como tal, a gente tem que levar em consideração o tipo de equipamento que nós iremos utilizar para a produção desses compostos ou compósitos, os parâmetros operacionais, a história térmica, a variação de temperatura, a temperatura em que esse material vai ser processado, enfim. E dentre os vários tipos de processos para a produção de misturas envolvendo polímeros termoplásticos, o mais comum deles, sem dúvida alguma, é o processo de extrusão, que, quer dizer, falando aí a grosso modo, consiste no bombeamento do material polimérico, ele vai sofrer cisalhamento dentro de um barril e, por conta da movimentação da rosca, por exemplo, ele vai ser cisalhado, a temperatura vai aumentar, a gente vai conseguir ter um grau de mistura eficiente entre as cargas e, no final, eu terei o material extrudado. Considerando, então, esses parâmetros, primeiro, as cargas pertencem ao mundo da inorgânica.
os polímeros ao mundo da orgânica. Bom, então eu posso fazer uso de um compatibilizante. E as condições de processo, a gente pensa, então, na otimização de todos esses parâmetros para que a carga, então, proposta aqui, que é o rejeito, né? O rejeito de mineração, ele possa ser utilizado como carga efetiva em se tratando de matriz polimérica. Dessa forma, o que eu apresento para vocês aqui é apenas um dos objetivos, né, que foram propostos no trabalho inicial, no trabalho do Vinícius, que é avaliar, então, o comportamento mecânico do sistema polipropileno, resíduo de mineração e o agente compatibilizante aí, definido como polipropileno grafitizado ou enxertado com anidrido maleico através do processo de extrusão. Nós utilizamos, então, nesse trabalho, o polipropileno, o homopolímero, da fabricação da Braskem, classificação H301. Nós utilizamos o polímero, o compatibilizante, né, da Kentura, da Polybond, especificamente o 3200, em que ele tem 1% de anidrido maleico, né, dentro da sua composição. E em se tratando dos rejeitos, nós trabalhamos com os rejeitos da delamagem e o rejeito da flotação, que foram identificados aí como IOTC, né, que a gente classificou como o resíduo grosso. Vocês podem ter uma ideia aí das dimensões médias, né, das partículas que foram determinadas por nós. E também o IOTF, que refere-se ao resíduo fino, né? E o valor do diâmetro médio também foi estabelecido por nós, né? Variou, num primeiro caso, 86,6 micrômetros e, no segundo, 18,8 micrômetros. Esses materiais, então, eles foram processados juntamente com o polímero, o polipropileno, no caso, em um equipamento, em uma extrusora dupla rosca específica para o processo de mistura. É um equipamento, né, mais eficiente. E, nesse caso, nós procuramos trabalhar com um perfil de rosca tal que permitisse, supostamente, a melhor mistura desse sistema e que permitisse também a eficiência na compatibilização. Só para vocês terem ideia, o material ele foi carregado, né, o polímero e o compatibilizante foram carregados no funil e existiu uma zona específica de introdução dos resíduos no barril da extrusora, né, que foi essa região assinalada aí como IOT. Nós trabalhamos com elementos de misturas propositais aqui para permitir cisalhamento, enfim. E, no final das contas, esse material foi peletizado, transformado em grãos. Depois, esse material foi injetado. E nós, então, produzimos, como vocês podem ver aí, uma gama muito grande de formulações. A gente procurou varrer situações em que nós misturamos o polipropileno com os resíduos, num primeiro momento, misturamos o polipropileno com 5% do compatibilizante e as mesmas quantidades de resíduos que vocês estão verificando aí, e, finalmente, com 10% de compatibilizante. A ideia aqui era verificar se haveria ou não interações efetivas entre cargas e o polímero, para que, dessa forma, a gente tivesse, principalmente, ganho de propriedades mecânicas. Nós fizemos a caracterização desses materiais, né? No caso do IOT, a gente fez fluorescência de raio-x, difração de raio-x e a microscopia eletrônica de varredura. E em relação às formulações, foram submetidos a ensaios de tração e impacto, regidos por normas, não entro nesses detalhes aqui, e também analisamos o aspecto de fratura por microscopia eletrônica de varredura. Aqui eu já mostro alguns dos resultados que foram obtidos. A gente percebe que os resíduos, o resíduo grosso, né, ele tem uma maior porcentagem de sílica do que o resíduo fino, né, em que há uma predominância de óxido de ferro. Nós fizemos a microscopia para caracterização das partículas, né, os tipos de planos de clivagem, enfim, e embora eles pareçam a mesma coisa aqui ou tenham o mesmo aspecto, na verdade é uma diferença considerável aí da magnitude. Aqui eu estou falando de 100 micrômetros e o da direita aí refere-se a 10 micrômetros apenas.
Né? E aqui nós também fizemos, obtivemos o difratograma dessas amostras para caracterização mineralógica também. E foram encontrados aí os picos referentes a quartzo e hematita num primeiro momento, né, para o resíduo grosso, e para o resíduo fino, os óxidos de ferro, enfim, quartzo e a caolinita. Bom, essa caracterização serviu para que a gente tivesse ideia, uma ideia mínima dos tipos de compostos, né, que efetivamente estavam presentes. E com a incorporação desses materiais, nós fizemos os testes de resistência mecânica, em que eu apresento para vocês aí o primeiro deles, que diz respeito ao módulo de elasticidade. E o que chama atenção é que, em princípio, em função dos desvios que foram apresentados, praticamente todas as formulações tiveram os valores de módulo semelhantes, vai lá, próximos do polipropileno de referência. Isso já é um bom sinal, uma vez que, em termos de rigidez desse sistema, ele se compara com a rigidez do polímero puro. E a gente nota que a incorporação do compatibilizante aí praticamente não teve um efeito tão pronunciado quanto nós gostaríamos. Em relação à resistência, tração no escoamento, esse daqui também é um parâmetro de engenharia muito importante, a gente nota aí que para o resíduo grosso e para o resíduo fino, novamente, né, a gente nota que em se tratando da capacidade de compatibilização, isso praticamente não existiu, infelizmente, e à medida que foram incorporadas maiores quantidades de cargas, a gente percebe aí uma queda pronunciada na resistência mecânica dos compósitos obtidos, nos dois casos, né, tanto o resíduo grosso quanto o resíduo fino. E a gente atribui essa queda justamente ao parâmetro que está sendo analisado aqui, que é a compatibilidade do sistema. Aqui é só para a gente representar, considerando aí os valores médios, né, que a gente percebe aí tendências, mas quando a gente leva em conta os desvios, eles estão praticamente dentro da mesma faixa. Em relação à elongação na ruptura, as formulações com 10% de carga, elas não romperam dentro das condições de ensaio e, à medida que se incorporou, né, uma maior quantidade de carga, enfim, a gente percebe que o material se torna mais frágil do ponto de vista de romper com elongações muito pequenas ou porcentagens de elongações muito pequenas, isso em função da carga bastante rígida que foi incorporada. Em relação à resistência ao impacto, também a gente percebe aí que os desvios, todos eles estão muito próximos e há uma tendência aí de diminuição de resistência ao impacto justamente por conta dessas cargas bastante rígidas no sistema. E para corroborar esses dados, foram feitas então as microscopias eletrônicas de varredura que nos dá ideias de como se encontra o recobrimento das partículas, já que o efeito do compatibilizante que foi colocado deveria servir justamente para isso, né? E o que a gente nota aqui para o sistema que não foi compatibilizado, a gente percebe aí o não recobrimento, né? Inclusive situações que envolvem a retirada de partículas ou o distanciamento, né, que existe entre o sistema. À medida que se aumentou a quantidade de compatibilizante, esperava-se um recobrimento maior, mas isso não foi tão perceptível assim. Eu vou colocar aqui o próximo slide, que mostra aquela situação em que eu tenho 10% de compatibilizante, que novamente a gente percebe os vazios, mas em algumas situações a gente nota o recobrimento. Dito isso, e considerando todas aquelas formulações, a gente percebe que aquela que contém aí pelo menos 10% do resíduo foi que apresentou os melhores resultados comparados com o do polímero puro. Infelizmente, dentro das condições que nós trabalhamos e por conta das características do composto utilizado aí como agente compatibilizante, não houve o recobrimento desejável. E daí a gente sugere, né, inclusive, no artigo, que a gente poderia utilizar ou deveria utilizar outras condições de processamento e até mesmo um outro tipo de compatibilizante para permitir uma melhor interação
do sistema. E apesar disso, né, a gente considera que há um potencial de aplicação efetivamente desses rejeitos e que eles podem ser utilizados como carga em compósitos poliméricos, mesmo em pequena porcentagem, né, em torno aí de 10%. Eu agradeço aos colegas aí que estão compartilhando desse momento comigo, mas eu também tenho que agradecer a FAPES, que forneceu a bolsa para o Vinícius da época, a Samarco, que também doou o material, a UFSCar, UFES, a Universidade Federal de Campina Grande, o SENAI, o IFES, por toda a estrutura, disponibilidade da estrutura para desenvolvimento desse trabalho, e a CAPES, porque nos ajudou na tradução do artigo. Agradeço a todos vocês e fico à disposição. Parabéns, Kingston. Participei da banca, né? Não vou nem fazer, já perguntei bastante. Nossa. Parabéns para o Vinícius também. Né? Ok. Não temos perguntas? Tá bom, então eu passo a palavra na sequência para o Aurélio. Agradeço aí a todos vocês. Ok, eu vou. Vamos ver se eu consigo aqui. Vocês vão. Se tiver aparecendo aí, vocês me falam, tá, pessoal? Ok, Aurélio, já estamos vendo, à vontade. É só uma dúvida minha, eu não me aparece, não, né? Só a apresentação mesmo, não é isso? Só a apresentação. Ah, tá, ok. Obrigado, porque eu estou vendo aqui. Eu, durante as apresentações anteriores, de vez em quando eu senti uma falha no áudio, eu não tenho certeza se é problema aqui meu ou se é problema da transmissão, não sei. Se porventura eu estiver falhando quando eu estiver falando, por favor, vocês podem falar aí para eu ver aqui o que é que eu faço, tá ok? Aurélio, acho que coloca no modo de apresentação, a gente está vendo o modo desculpa, e edição desculpa. Do PowerPoint. Veja se está agora. Deixa eu esperar um pouquinho aqui. Acho que sim. Foi. Aqui para mim foi. Foi. Tá ok? Tá ok, Aurélio. Podemos... Sim, tá ok, Aurélio. Obrigado, Rosana. Obrigado. Então, pessoal, boa tarde. Né, eu queria agradecer o convite para poder participar desse evento. Né? Eu sou professor da linha 3, né, do PPGTEX, que é o Programa de Pós-Graduação em Tecnologias Sustentáveis aqui do IFES, Campus Vitória. Eu estou aqui representando a linha 3. Né? E a gente da linha 3 decidiu que ia fazer uma apresentação assim, da linha, né, para atingir um público e divulgar a linha 3, né, para pessoas interessadas em conhecer mais o programa e poder, a partir dessa apresentação também, né, entrar em contato e saber maiores detalhes. Né? E quem tiver interesse em saber também alguns trabalhos que a linha 3 tem desenvolvido, pode entrar em contato que a gente pode passar. Então, o que, é que eu vou fazer aqui é uma apresentação da nossa linha. Né? Então, a gente trabalha com tecnologias ambientais sustentáveis, né? E a linha 3 é denominada Tecnologias Sustentáveis em Meio Ambiente. Para quem não sabe, o PPGTEX é dividido em três linhas, linha 1, linha 2 e linha 3. Quem está aí participando dessas apresentações já deve ter visto alguns trabalhos da linha 1, da linha 2, e agora eu vou fazer um sumário do que é a linha 3, ok? Então, a linha 3... Né? Tecnologias Sustentáveis em Meio Ambiente, ela trata do desenvolvimento e da difusão de tecnologias, de mecanismos de gestão e controle voltados para o meio ambiente e que visa a sustentabilidade. Né? Ela tem foco em estudos experimentais inerentes ao gerenciamento de recursos hídricos, a recuperação de áreas degradadas e de áreas contaminadas, o tratamento de águas residuárias,
Né? Os problemas relacionados ao tratamento e à disposição de resíduos sólidos, a biotecnologia, bem como as relações ambiente, né, e sociedade. Né? A linha 3 tem, vou apresentar aqui também os professores da linha 3, né, e o que cada um trabalha em linhas mais gerais. Então, aqui, primeiro, estou apresentando aqui a Aurélio, que sou eu, né, Aurélio Azevedo Barreto Neto. Eu trabalho com recuperação de áreas degradadas, né, remediação de áreas contaminadas e com tecnologias sustentáveis no manejo e conservação de água e solo. Né. Essas tecnologias sustentáveis de manejo de água e solo, eu trabalho muito com resíduos orgânicos, né, casca de palha de café, né, fibras de coco, lodo de tratamento de esgoto, né, lodo de dieta, que é o lodo de tratamento de estações de tratamento de esgoto, e o lodo de tratamento de estações de água. Já trabalho também com resíduos de casca de frutas, já foi desenvolvido substratos, né, para plantio de mudas de café, utilizando casca, palha de café e lodo de esgoto. A gente já desenvolveu um hidrogel utilizando basicamente cascas de frutas cítricas e frutas não cítricas, né, com o objetivo de promover a retenção de água em solos. Né? Trabalhamos já com prevenção de processos erosivos em solo, utilizando palha de café, utilizando lodo de esgoto, utilizando fibra de coco, utilizando também o pó de ossos e o pó de sangue, né, do abate de gado. Então, na verdade, a gente está sempre disponível para trabalhar com esses tipos de resíduos, visando, né, a conservação de solos, né, e o manejo mais adequado. Okay? E a recuperação de área degradada é uma área mais ampla, onde pode-se utilizar espécies vegetais, né, ou mesmo a recuperação de processos erosivos utilizando esses resíduos que eu já vi, que eu falei anteriormente. E a remediação de áreas contaminadas está associada com a descontaminação, né, por produtos químicos. A gente tem trabalhado muito, eu tenho trabalhado mais com hidrocarbonetos. Né? Então, já tive 2, 3 alunos que trabalharam com isso, estou tendo agora um aluno, e a gente faz a medição dessa descontaminação a partir, né, de amostragens de solo utilizando alguns resíduos. Né? O que a gente tem usado muito é o lodo de esgoto, porque é um excelente, né, composto orgânico, e existe uma produção absurda desse lodo, né, e as empresas que trabalham na produção desse resíduo, elas têm grande interesse, né, em dar uma utilidade para esse resíduo que é gerado em grandes quantidades. Aqui no estado do Espírito Santo, isso acontece no Brasil inteiro também. Okay? Temos também a professora Adriana Márcia Nicolau Corres, né? Opa, desculpa, eu passei aqui. Né? Que o tema de pesquisa dela é tecnologia de valorização de resíduos sólidos orgânicos, né, e compostagem, biofilmes, biotecnologia, educação para o desenvolvimento sustentável e microscopia. Temos também a professora Daniele Soares de Oliveira. O negócio está pulando aqui. Né? Ela trabalha com sistemas de abastecimento de água, né, e tecnologia alternativas de tratamento de água. Professora Mariângela Dutra, né, que trabalha com desempenho de estações de tratamento de água, tratamento e disposição final de lodo de ETA, é o lodo de tratamento das estações de tratamento de água, uso racional da água
impacto do uso da ocupação do solo na qualidade da água, né? A relação entre o uso do solo e a qualidade da água. Temos também a professora Jaqueline Brigente, né, que trabalha com minimização e valorização de resíduos sólidos, tecnologias sustentáveis para o gerenciamento e tratamento dos resíduos sólidos, o desenvolvimento de soluções e artefatos para o saneamento ambiental e a educação e o desenvolvimento sustentável, essa relação. Temos também a professora Márcia Regina Pereira Lima, né, que trabalha com sistemas de esgotamento sanitário e ET sustentável, né, estação de tratamento de efluentes sustentável. Você veja que o nosso foco, né, e óbvio que o foco do programa de mestrado é sempre trabalhar com tecnologia sustentável, né? Temos também a professora Pauliana. Está saindo uma coisa aqui na minha frente, eu estou perdendo. Sua tá tela caindo foi. Aqui, tá caindo, acho que ela foi para o final. Não foi, desculpa. Pulou para o final. A professora Pauliana, né, que trabalha com tecnologias de valorização de resíduos sólidos orgânicos e trabalha também com compostagem, né, junto com a professora Jaqueline e a professora Adriana. Então, pessoal, aqui nessa apresentação tem também os respectivos links para os currículos Lattes. E, como eu disse, eu falei mais um pouco do meu trabalho, né, porque eu sou apresentador e eu tenho mais, digamos assim, desenvoltura para falar das coisas que eu trabalho, pelo menos que eu estou envolvido, né, mesmo com outros professores do próprio Elin, ok? Então, é isso aí. Se alguém tiver alguma pergunta, alguma curiosidade, estou disponível para responder agora ou qualquer outro momento. Obrigado pela... Obrigado, Aurélio. Alguém tem algum questionamento? Okay. Nós só ficamos aqui na sala, eu, você, o Aurélio e o Renato. Exato, só nós quatro, ok. Vamos bater papo agora. Eu, dentro da parte de tratamento, né, de efluentes, e o que eu já falei, né, trabalho na Cesan, mas uma dificuldade que a gente tem muito aqui é em sistemas pró-rurais, né, sistemas menores, e a gente percebe assim, uma carência muito grande de tratamento individualizado, né, porque nas comunidades rurais, você vê, as casas são muito espalhadas, e você construir rede, construir estação de tratamento, isso acaba saindo muito caro e não sendo viável economicamente, né? Então, assim, o ideal é trabalhar com sistemas compactos, né, individualizados, e um tema nesse sentido seria muito importante, né, nessa questão de tratamento de efluentes. E a maioria de nossas estações, né, que a gente tem visto aí também, precisam de unidades de tratamento de resíduos. As estações de tratamento de água, inclusive a gente tem sido notificado pelos órgãos, né, ambientais, e IEMA, a própria ARSP, para adequar, né? E esse novo marco de saneamento vai pedir isso, né? Até 2033, a gente tem que estar todo mundo adequado, universalizado, né, tanto água quanto esgoto. E eu acho que é um desafio muito grande que a gente tem pela frente. E parabéns pelo trabalho, Aurélio, professor. Obrigado. Acho que é isso, então, pessoal. Rosana? Só um pouquinho. A Márcia está mandando uma mensagem para mim aqui, que ela está dizendo que ela está assistindo, mas ela não consegue acessar a sala. Mas ela não consegue mesmo, né, Júlia? Não consegue. Ela queria participar aqui, que ela queria contribuir, mas não está conseguindo. Ela só consegue o chat, não é isso? Só nós que temos permissão, Rosana. Ah,
Isso, só nós que temos. Posso, a não ser que eu passe o link para ela, nem assim, né? Pode ser. A gente tem, quer dizer, tem um tempo aí disponível, a sala ela fecha às 5, né? Temos sim. Você consegue fazer isso? Consigo. Eu vou passar aqui para ela só um minuto aqui. Eu vou dar o link para ela. Deixa eu Aurélio, pegar. Você ainda está compartilhando. A Júlia colocou aqui? Colocou, né? Tá. Ah, agora é a Rosana que está compartilhando a tela, é isso? Não, eu não estou compartilhando, não, eu acho, né? Acho que não. Acho que foi a última que ficou. Ah, então é o Aurélio. Não, eu estou querendo sair, eu não sei se eu estou compartilhando sem querer aqui. Estou tentando sair para voltar onde eu estava, eu não estou conseguindo. A massa, deixa eu ver aqui. Não sei o que eu faço. Pronto, aparece, eu passei. Vai. Passei para ela, deixa eu ver se ela entra aqui. Aurélia, em cima, pelo menos aqui no meu, tem opção para você parar o compartilhamento nessa barra verde. Eu não sei onde está posicionado no seu computador. Aí, agora sim. Ah, eu consegui agora. Beleza. Beleza, Aurélio. Estava na minha cara ele escrito, eu não estava enxergando. Ok. Bom, antes que a... eu passei para ela aqui, deixa eu só ver aqui. A Júlia pode dar essa permissão, Júlia, por favor? Não, a Júlia deu o link aqui, aí eu passei aqui para ela o link que ela botou aí no chat, eu passei aqui para a Márcia. Ok. Bom, então, eu gostaria, Rosana, se me permite, né, e aos colegas, eu gostaria de agradecer a todos, né, que se disponibilizaram a estar aqui, os palestrantes. É que a gente não tem ideia das pessoas que estão ouvindo, né? Não. Mas, de qualquer maneira, a gente agradece a todos sei. Aí. A gente fica meio perdido, né? Eu não sei se a Júlia tem essa informação, que é quem nos ajuda aqui na sala. A Márcia falou que está tentando entrar. Espera aí. Tá ok. Você tem ideia, Júlia, de quantas pessoas estavam aí online, enfim? Bom, várias Oi, salas, não, né? Gente. Você não tem essa informação, ver, né? Eu só consigo ver se as pessoas colocarem assim, os comentários. Tá ok. Ver isso. Uhum. Aí isso fica gravado, Júlia? Depois quem quiser assistir, sim, pode, sim. Né? Todas as transmissões, elas estão sendo gravadas e as pessoas podem assistir depois. Uhum. Ela falou que está tentando, viu, Júlia? Deixa eu ver aqui se ela... O que ela respondeu? Ela falou, estou tentando aqui entrar. Bom, a professora Márcia, enquanto ela está tentando aí, o Rosana, é a nossa diretora de pesquisa e pós-graduação e que, felizmente, ela faz parte do nosso programa. Não conseguiu? Então... Nem esse link que eu te passei? Coloca no Viva Voz, exatamente, que nós estamos quase... Quase um pouquinho, quase que a gente já está encerrando. Entendendo. Só um minutinho. Não quer falar no Viva Voz um pouquinho? Que a gente já encerrou aqui, na verdade. Não, eles estão pedindo aqui, fala aqui um pouquinho, já vou te colocar. Espera aí. Pronto, pode falar que eles estão ouvindo, Márcia. Não, a minha contribuição era muito mesmo no sentido do... A minha contribuição era muito mesmo no sentido da questão do gerenciamento dos resíduos, né, nas estações de tratamento de esgoto, principalmente. Então, a gente já tem alguns trabalhos nessa linha... Gente, acho que... Está dando... porque está dando um delay. Tá. O falando. Mas eu estou escutando, Márcia. Pode falar. Sim. A gente já tem alguns trabalhos
já finalizados, né, com gerenciamento do lodo. O Aurélio até apresentou aí parte do que foi feito, né, sobre a orientação dele com a reutilização do lodo na recuperação de áreas degradadas. E nós temos também outros trabalhos com resíduos, areia que é retirada da estação de tratamento de esgoto, também já está finalizado. E hoje a gente tem trabalhado muito com indicadores para a gestão de peças sustentáveis, né? A visão mais focada em você ter todos os resíduos, todas as questões que envolvem o gerenciamento de estação de tratamento de esgoto sendo tratado para que aquela S tenha uma condição, né, de se auto-sustentar. Então, a gente também está com alguns trabalhos de atualizinha, porque a gente entende mesmo que isso é algo que precisa ser implementado, precisa ser implantado, porque essas estações elas têm um potencial e muitas vezes ele é resultado, né? Um serviço de startup, tendo que o aproveitamento deles poderia ser realizado de uma forma muito mais sustentável. Então, era só para contribuir. Eu não sei se vocês conseguiram me ouvir direito. Eu não sei exatamente quem está na sala, mas era mesmo só para ver um pouco mais de questões aí para gente. É, eu entendi. As eu consegui não... entender também, Rosana. Para mim ficou claro. Também? Para mim também. Ah, tá. Então, acho que é o Aurélio aqui do problema do áudio dele, talvez. Uhum. Mas eu consegui acompanhar, Márcio. Questão dos indicadores. E a Adriana também estava tentando entrar. É, porque, na verdade, não entra. Só entra quem é palestrante. Tem um link só para o palestrante e os outros não podem entrar, só podem assistir. Ah, entendi. Na verdade, pelo que eu entendi, os outros podem falar no chat apenas, mas não podem entrar na sala, entendeu? Então, foi isso que eu entendi aqui, que as salas é só para o palestrante e os outros só assistem. Exatamente isso, Rosana. E participam no chat. Exatamente isso. Mas então tá ótimo. Rosana, parabéns aí para todo mundo, viu, que apresentou. Estou assistindo aqui desde o início, né, o Galdinho, trazendo as participações. Obrigada. Então, palestrante, quem mais participou aí, não precisa mais do programa. Obrigada, Márcia. Mas, Gerete, um beijo. Obrigada, Matheus. Nada, tchau. É, a gente dá um jeito. Tchau, Márcia. Beijo. Aí, quem gostou? É isso, tá é isso então, acho Rosana. Que a gente encerra aqui, né? Pelo menos a gente conseguimos aqui apresentar um pouco do nosso programa, eu acho. Exatamente. Agradeço mais uma vez a todos, né? E, quer dizer, o simpósio não acaba aqui, né? Só a parte do PPGTEX, né? A programação vai até amanhã. Então, fiquem à vontade aí e procurem prestigiar esse evento, que é importante para o IFES. É, tá bom. Obrigada. Beleza. Tchau, então, gente. Um grande abraço a todos. Aurélio, Júlia, obrigado. Júlia, obrigado. Encerra a sala, né? Eu acho. Isso. Né? Tá bom, então. Tá bom. Até obrigado a todos. Renato, obrigado.